atualmente vive baseada nos ideais pós-modernos, onde a norma é justamente quebrar as normas. As regras são vistas como um agente repressor. Não existe verdade absoluta, tudo é questionado. Neste contexto, como defender os princípios bíblicos, obedecer a Deus e guardar os seus mandamentos? Davi, no Salmo 19, apresenta as bênçãos recebidas por aqueles que guardam a lei de Deus. E quem guarda a lei de Deus é feliz. Assista agora o pastor Luiz Gonçalves no primeiro estudo desta série, falando sobre as bênçãos da lei. Olá, tudo bem? Começa agora uma série inédita de estudos da Bíblia Sagrada, sobre os Dez Mandamentos. Jesus disse: Eu sou o Senhor teu Deus. Que te tirei da terra do Egito, da casa da servidão. O grande eu sou da Bíblia é o nosso Senhor Jesus. Foi ele mesmo quem disse: Eu sou o pão da vida, eu sou a luz do mundo. E disse mais: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Jesus disse: Tirei-te da terra do Egito, da casa da escravidão. Deus deu os mandamentos somente depois da libertação da escravidão egípcia. Isto significa que só é possível obedecer aos mandamentos de Deus quando a pessoa aceita Jesus como Salvador e é liberta da escravidão do pecado pelo poder do sangue do Senhor Jesus. Somente assim Jesus passa a ser o Senhor da vida. E eu espero que você tenha aceitado Jesus como Salvador e a partir de agora, com a graça de Deus, pelo poder do Espírito Santo, você possa também permitir que Ele, esse Deus maravilhoso, seja o Senhor da sua vida. Amém? Agora eu convido você a abrir a Bíblia Sagrada para, junto comigo, ler o texto de Salmo 19. Esse é um salmo maravilhoso. Vamos ler capítulo 19, versos de 7 a 9. A palavra de Deus diz assim: A lei do Senhor é perfeita e refrigera a alma. O testemunho do Senhor é fiel e dá sabedoria aos simples. Os preceitos do Senhor são retos e alegram o coração. O mandamento do Senhor é puro e ilumina os olhos. O temor do Senhor é limpo e permanece eternamente. Os juízos do Senhor são verdadeiros e justos juntamente. Que maravilha! O objetivo de Deus ao nos dar os mandamentos é a nossa total felicidade. A lei nos leva àquele que pode nos curar, nos libertar e nos salvar. E mais, essa lei pode nos levar àquele que vai tornar você e eu, todos nós, 100% realizados e felizes. Agora, muita atenção nestas palavras. Eu tenho a dizer agora. Conforme lemos no Salmo 19, a lei do Senhor traz restauração. Então pergunto a você. Está você precisando de algum tipo de restauração? Como está sua vida espiritual? E sua família? Como vai sua vida conjugal? E sua saúde? Como está sua vida financeira? Você está bem? Quer ser restaurado? Então, hoje, aceite Jesus como Salvador e Senhor e guarde os seus mandamentos. A lei do Senhor dá sabedoria às pessoas simples. Você conhece alguém que nunca foi à escola, uma pessoa simples, e depois de conhecer a verdade sobre Jesus e sobre sua santa lei, foi transformado, transformada e hoje é uma pregadora, um pregador, uma pessoa assim, que leva a palavra de Deus como se tivesse um curso até superior, já percebeu que aqueles que guardam os mandamentos de Deus são realmente sábios? Se você precisa da verdadeira sabedoria, peça a Deus e ele vai dá-la a você liberalmente, como diz Tiago capítulo 1, versículo 5, na palavra de Deus. Deus quer dar-lhe sabedoria primeiramente para ter uma vida salva, para ser salvo. Mas também para que você seja uma pessoa diferente a partir de hoje, a partir de agora. A lei do Senhor alegra o coração. Falando em alegria, eu quero perguntar: você é uma pessoa feliz ou é uma pessoa triste? Quem é você? Está tudo bem com você? Por que resolveu assistir este DVD? Você já bateu em muitas portas? Já frequentou várias igrejas? Está decepcionado, decepcionada? Não acredita em mais ninguém? Tem problemas para dormir à noite? Vive à base de remédios? Quer ser mais feliz? Então aceite Jesus e guarde os seus mandamentos. A santa lei de Deus vai fazer de você a pessoa mais feliz deste mundo. A alegria de Deus. Vai tomar o lugar da sua tristeza e o seu semblante vai refletir a luz do céu. A tristeza, as trevas vão embora. A luz de Deus vai brilhar em sua vida, em seu coração. A Bíblia Sagrada diz: Não havendo profecia, o povo se corrompe, mas o que guarda a lei, esse é feliz. Provérbios 29, 18. A lei do Senhor ilumina os olhos. O salmista orou dizendo: Senhor, desvenda os meus olhos para que eu contemple as maravilhas da tua lei. Isso está no Salmo 119, verso 18. Com certeza, Deus vai abrir seus olhos e você vai ver as maravilhas da lei de Deus. Nesta série, nesse estudo, nessa sequência que está começando agora, eu tenho certeza que é a sua grande chance, a sua grande oportunidade de ter os olhos espirituais abertos para enxergar aquilo que Deus realmente quer revelar. As pessoas, infelizmente, estão cegas. E a cegueira é espiritual. E foi Jesus quem disse que existem líderes cegos que estão guiando pessoas igualmente cegas. Pensa bem: se um cego guiar outro cego, você acha que vai acontecer o quê? Mateus 15, 14 diz, eles cairão no mesmo buraco, no mesmo barranco. Então abra os seus olhos agora, e o Espírito de Deus vai fazer um milagre em sua vida. Um milagre tão grande, mas tão grande, que você será a pessoa mais abençoada do mundo. Amém? Atenção agora. Tenho algumas informações importantes a te, a te passar, a dizer a você. A Bíblia tem 66 livros.

Sabemos que toda a palavra de Deus é inspirada pelo Espírito Santo, porém foi escrita por homens, pessoas consagradas e todos nós a respeitamos, certo? Agora pense numa parte da Bíblia que foi escrita pelo próprio Deus, com o seu próprio dedo, é isso mesmo, os dez mandamentos foram escritos pelo próprio Criador em duas tábuas de pedra. Na primeira tábua, Ele escreveu os quatro primeiros mandamentos. Que falam do nosso amor para com o próprio Deus. E na outra tábua, escreveu seis mandamentos, que falam do nosso amor para com o próximo. Nosso Senhor desceu do céu sobre o monte Sinai, o monte fumegava, tremia. Diante de Moisés, tendo anjos como testemunhas, uma multidão de anjos, Deus escreveu os preceitos mais importantes do mundo, os Dez Mandamentos. Ele entregou a nós através de Moisés. Moisés quebrou as tábuas ao descer do Monte Sinai por ver o povo praticar a idolatria e essa rebeldia toda contra a santa lei de Deus. Então Deus escreveu os Dez Mandamentos pela segunda vez. Deuteronômio capítulo 10, de 1 a 5 e também Deuteronômio capítulo 5. Então pergunto. Você concorda que a Santa Lei é muito importante? Se a Bíblia Sagrada é importante e foi escrita por homens, o que dizer daquilo que o próprio Deus escreveu com o seu próprio dedo? Por que pessoas religiosas dizem que justamente a Santa Lei de Deus foi abolida? Por que não aceitam os Dez Mandamentos da Lei de Deus? Agora chegou o momento mais importante deste estudo pois vamos ler juntos os dez mandamentos escritos pelo dedo de Deus. Que emoção! Prepare-se, pois vamos agora receber uma grande bênção, a bênção da lei de Deus. Primeiro mandamento, e é bom que você saiba que os dez mandamentos estão em êxodo capítulo 20, de 1 até o verso 17. O primeiro mandamento está no verso 3, que diz, não terás outros deuses diante de mim. Segundo mandamento: Não farás para ti imagem de escultura, nem alguma semelhança do que há em cima nos céus, nem embaixo na terra, nem nas águas debaixo da terra. Não te encurvarás diante delas, nem as servirás. Terceiro mandamento: Não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão, porque o Senhor não terá por inocente o que tomar o seu nome em vão. Quarto mandamento. Lembra-te do dia de sábado para o santificar. Seis dias trabalharás e farás toda a tua obra, mas o sétimo dia é o sábado do Senhor, teu Deus. Não farás nenhuma obra, nem tu, nem teu filho, nem tua filha, nem teu servo, nem tua serva, nem o teu animal, nem o teu estrangeiro que está dentro das tuas portas. Porque em seis dias fez o Senhor os céus, a terra, o mar e tudo que neles há. E ao sétimo dia descansou. Portanto, abençoou o Senhor o dia de sábado e o santificou. Esses foram os quatro primeiros mandamentos, escritos na primeira tábua pelo dedo de Deus. Agora vamos ver os seis últimos mandamentos da outra tábua, também escritos pelo dedo de Deus. Quinto mandamento: Honra teu pai e a tua mãe, para que se prolonguem os teus dias na terra que o Senhor teu Deus te dá. Esse é o verso 12. Sexto mandamento: Não matarás. Verso 13. Sétimo mandamento. Não adulterarás. Verso 14. Oitavo mandamento. Não furtarás. Verso 15. Nono mandamento. Não dirás falso testemunho contra o teu próximo. Verso 16. E décimo e último mandamento. Não cobiçarás a casa do teu próximo, não cobiçarás a mulher do teu próximo, nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma do teu próximo. Êxodo 20, verso 17. A lei do Senhor traz grande recompensa para quem aguarda. Ser fiel traz recompensas maravilhosas. Veja os exemplos de Abraão, de José no Egito, da Virgem Maria, de São João, dos três jovens hebreus, de Daniel e principalmente de Nosso Senhor Jesus Cristo. A Bíblia diz que o transgressor não prospera e, finalmente, será destruído com fogo e enxofre. É o caso de Satanás, o primeiro transgressor da santa lei de Deus. Aqui na Terra, temos recompensas relacionadas à vida espiritual, à família, saúde, vida econômica e à bênção de Deus. Temos ainda a maior de todas as recompensas, que é a vida eterna. Pois somente os fiéis serão salvos e irão morar com Jesus no céu. Que maravilha! Para isso é preciso ser fiel. Você quer ser fiel? Quer morar com Jesus para sempre? Quem não quer, não é verdade? Então venha, abra o seu coração, deixe Jesus entrar em sua vida e seja feliz a partir de agora. Eu te convido, se esse é o desejo do seu coração, a orar comigo. Eu vou me ajoelhar aqui. E aí, na sua casa, na igreja, num pequeno grupo, onde você estiver, ajoelhe-se comigo. Vamos falar com Deus, Senhor nosso Deus, Pai Todo-Poderoso, louvado seja o teu nome nesse dia, porque iniciamos agora o estudo da Tua palavra. E eu tenho certeza que essa pessoa que acompanhou esse estudo até agora, ela está desejosa. De andar nos teus caminhos, de ter Jesus na vida, de ser fiel aos teus mandamentos. Por isso, agora, eu, como ministro do Evangelho, em nome do Senhor Jesus, eu levanto a minha mão para pedir uma bênção para esta pessoa e para a sua família. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Você sai para comprar um presente para alguém, escolhe algo que seja realmente especial. No momento de entregá-lo, parece que você mesmo fica mais feliz em dar o presente do que a própria pessoa que o recebeu. Os livros de relacionamento sempre orientam: quer ser feliz? Faça alguém feliz. Este também é o sentimento daqueles que participam de projetos voluntários, doando um pouco de dinheiro, de seus talentos ou mesmo de tempo para as pessoas necessitadas. Ver alguém feliz por algo que você mesmo fez parece não ter preço. É por isso que quem vive para servir é feliz. Servir a Deus de todo o coração deve ter este mesmo efeito em sua vida. O segundo mandamento fala da adoração um presente de Deus. Na palavra de Deus encontramos o primeiro mandamento dos 10. Êxodo 20, versículo 3 diz: Não terás outros deuses diante de mim. Certa vez alguém me perguntou, Pastor, Deus é egoísta, não é? Pois reclama adoração somente a si e não permite adoração a outros deuses. Imagine o que se passa na cabeça das pessoas. Se Deus fosse egoísta, não teria enviado o seu único filho. Para dar a vida por nossos pecadores, ainda mais sabendo que muitas pessoas não iriam aceitá-lo. Quando ele diz que não devemos ter outros deuses diante dele, na verdade, está dizendo isso para nossa própria felicidade. Está pensando em mim e em você. Pense comigo como seria se uma mulher possuísse outro homem além de você, por exemplo, ou se o seu marido tivesse uma outra mulher além de você. Você seria feliz? Acharia isso certo? Percebeu a importância do primeiro mandamento? Concorda com a palavra de Deus? Quer ser feliz? Então não tenha outro Deus diante do único Deus verdadeiro. Com certeza, a palavra de Deus está nos ensinando algo muito mais profundo do que parece. Mas o que este mandamento está dizendo em sua essência? Vejamos: Jeová, o ser eterno, existente por si mesmo, incriado, Sendo o originador e mantenedor de todas as coisas, é o único que tem direito a reverência e culto supremos. Proíbe-se ao homem conferir a qualquer outro objeto o primeiro lugar nas suas afeições ou serviço. O que quer que acariciemos que tenda a diminuir nosso amor para com Deus ou se incompatibilize com o culto a ele devido, disso fazemos um Deus. Agora vamos ler duas passagens bíblicas muito importantes. A primeira está em Êxodo 20, versos 1 e 2. Então falou Deus todas essas palavras: Eu sou o Senhor teu Deus que te tirei da terra do Egito, da casa da servidão. A outra passagem está aqui no livro de São Mateus, capítulo 4. É o primeiro livro do Novo Testamento. Vamos ler o capítulo 4, verso 9. E lhes disse: Tudo isso te darei se prostrado me adorares. Na primeira passagem de Êxodo, Deus está falando ao homem, entregando ao ser humano uma transcrição do seu caráter divino e amoroso. Na segunda passagem, Satanás fala ao homem Jesus, mostrando todo o seu egoísmo numa proposta desonesta. E aí podemos ver nesse encontro, com bastante nitidez, duas coisas. Primeiro, duas fontes a fonte da vida e da morte duas autoridades diferentes, uma legítima e a outra ilegítima. Duas soberanias, uma criadora e eterna e a outra destruidora e passageira. Duas vontades opostas. Uma comprometida com os princípios da moral e da fé, a outra irreverente, terrena e imoral. Uma é a proposta do reino da luz, obedecer para continuar livre. A outra é do reino das trevas. Desobedecer, transgredir e se tornar escravo. Curiosamente, se percebe quem realmente decide é o ser humano. Decide obedecer ao seu Criador ou atender o destruidor. Vamos nos deter agora num paralelo entre os dez mandamentos da lei de Deus e os ataques de Satanás. Em Êxodo 20, verso 3, Deus escreveu: Não terás outros deuses diante de mim. Isto é, qualquer coisa. Que se torne objeto de indevidos pensamentos e admiração, absorvendo a mente, é um Deus posto diante do Senhor. O que quer que acariciemos, que tenda a diminuir nosso amor para com Deus ou se incompatibilize com o culto a Ele devido, disso fazemos um Deus. Este espírito caracteriza o primeiro mandamento da lei de Deus. O ataque de Satanás nós encontramos registrado em Gênesis 3, verso 5. No dia em que dele comerdes, se vos abrirão os olhos e, como Deus, sereis conhecedores do bem e do mal. Séculos depois, ele repete o mesmo a Cristo e disse: Satanás disse a Cristo, tudo isso te darei se prostrado me adorares. As regras de Satanás são adaptáveis, camufladas, estão revestidas de segunda intenção. São imediatistas do tipo: da cá, toma lá, ou toma lá da cá. Caracterizam o egoísmo humano de um lado e o egoísmo satânico do outro lado. Quem ocupa o primeiro lugar em seu coração? Você tem outros deuses além do Criador? A Bíblia diz que devemos colocar Deus em primeiro lugar e todas as outras coisas serão acrescentadas. Mateus 6:33. Nada, nem ninguém deve tomar o primeiro lugar em seu coração, pois Deus é o único que tem direito ao primeiro lugar no trono do seu viver. Um dia, Abraão estava colocando Isaque, seu único filho, em primeiro lugar. E nós sabemos que nem mesmo a família, que é tão importante para nós, Deve ocupar o primeiro lugar. O primeiro lugar pertence somente a Deus. Então Deus pediu que o pai Abraão sacrificasse o seu único filho, entregando no altar a Deus. Podemos perceber a lição que Deus estava ensinando, ensinando não somente a Abraão, mas a mim e a você. É claro que o patriarca teve muitas lutas para decidir sacrificar Isaac, seu filho. Oferecer o seu único filho em sacrifício vivo. Aquele filho tão importante para ele que ele tanto amava. Foi com certeza muito difícil. Finalmente, ele ouviu a voz de Deus e ofereceu o seu único filho a Deus no altar, como Deus havia pedido. Você conhece o resto da história, não conhece? Deus entrou com uma providência extraordinária e apresentou o verdadeiro sacrifício o cordeirinho. Que representava e representa nosso Senhor Jesus Cristo. Hoje, Deus pede que você sacrifique aquilo que está ocupando o lugar de Deus em sua vida. Tem alguma coisa tomando o lugar de Deus em sua vida? Seu coração é totalmente de Jesus? Está tentando servir a dois senhores? Sacrificar o que mais se ama não é fácil e dói muito. Mas se você não tomar essa decisão, com certeza perderá a salvação. Você quer perder a salvação? Claro que não. Então, venha, faça uma entrega total e seja feliz com Jesus. Tudo que o ser humano faz, o faz pensando na felicidade, não é? Mas, na maioria das vezes, o homem só erra. E quando acerta, Consegue ter somente momentos felizes. Tudo que Deus fez e faz é para a sua felicidade e a felicidade da sua família. Os mandamentos de Deus, os dez mandamentos, são dez princípios divinos para a sua total felicidade. Em sua palavra, Deus diz que não havendo profecia, o povo se corrompe, mas o que guarda a santa lei, esse é feliz. Provérbios 29, 18. Depois dessa mensagem, você pode dizer amém? Hoje é o dia da sua salvação. Hoje é o dia da sua vitória sobre o pecado. Permita que Deus seja o primeiro em sua vida e seja feliz a partir de agora. Se você tem esse desejo no coração, se deseja servir a Deus guardando este mandamento, como diz a sua palavra, eu lhe convido. A fechar os olhos, a curvar a cabeça do jeito que você está e orar comigo. Vamos orar? Oremos. Senhor nosso Deus, Criador dos céus e da terra, obrigado porque o Senhor se preocupa conosco. Obrigado por este mandamento maravilhoso. Abençoe esta mulher, este homem, este jovem, esta família que decidiu agora mesmo obedecer este mandamento. Eu entrego esta pessoa em tuas mãos. Realiza uma obra linda na vida dela, na vida dele. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Ou fidelidade são palavras que podemos considerar na prática em extinção. Entre casais, por exemplo, a traição é cada vez mais comum, mas este não será o principal enfoque do estudo a seguir. O primeiro mandamento divino fala da lealdade a Deus. Ele pede para que você não tenha outros deuses em sua vida. Pode parecer uma atitude egoísta, será? Pensando em você é o tema do estudo a seguir. Olá, tudo bem? Hoje Deus vai fazer uma grande obra em sua vida ao compreender a verdade sobre o segundo mandamento da lei de Deus. Esta mensagem vai mudar sua vida para melhor. A palavra de Deus, em Êxodo 20, versos de 4 a 6, nos diz: Não farás para ti imagem de esculturas, nem alguma semelhança do que há em cima nos céus, nem embaixo na terra, nem nas águas debaixo da terra. Não te encurvarás a elas, nem as servirás. Quando você analisa os mandamentos segundo o Catecismo Romano, não encontra este, que proíbe a adoração de imagens e fala da verdadeira adoração. Ele foi tirado da lei, conforme já estava escrito em Romanos 1, 25. Não farás para ti imagens de escultura, nem do que há no céu, nem do que há na terra, nem nas águas debaixo da terra. O segundo mandamento proíbe o culto ao verdadeiro Deus por meio de imagens ou semelhanças, e muitas nações do passado, nações pagãs, pretendiam que suas imagens fossem meras figuras ou símbolos pelos quais adoravam a divindade. Mas Deus declarou que tal culto é pecado. A tentativa de representar o eterno Deus por meio de objetos materiais rebaixaria a concepção do homem acerca de Deus. Desviada da perfeição infinita de Jeová, a mente seria atraída para a criatura em vez de o ser para o Criador. E rebaixando-se suas concepções acerca de Deus, semelhantemente degradar-se-ia o homem. Eu, Senhor teu Deus, sou Deus zeloso. A íntima e sagrada relação de Deus para com seu povo é representada sob a figura do casamento. Sendo a idolatria o adultério espiritual. O desprazer de Deus contra ela é chamado apropriadamente de ciúme. Visito a maldade dos pais nos filhos, até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem. É inevitável que os filhos sofram as consequências das más ações dos pais, mas não são castigados pela culpa deles, a não ser que participem de seus pecados. Faço misericórdia em milhares aos que me amam e guardam os meus mandamentos. Proibindo o culto aos falsos deuses, o segundo mandamento da lei de Deus envolve a ordem de adorar o verdadeiro Deus e aos que são fiéis em seu serviço é prometida a misericórdia. A misericórdia não somente a terceira e quarta gerações, mas a milhares de gerações. O segundo mandamento da lei de Deus. Proíbe a criação de imagens, ídolos, na intenção de prestar culto. A Bíblia é clara: não farás para ti imagem de escultura. Não as adorarás, nem lhes darás culto. Os ídolos são pobres substitutos de Deus. Sob alguma forma qualquer de prata, madeira, ouro, diamante eles não refletem a vontade divina. E são obras da imaginação humana. Alguns deles são apenas cruéis prolongamentos da personalidade humana. O segundo ataque de Satanás é para mostrar as glórias do mundo. Mostrou-lhe todos os reinos do mundo e a glória deles, diz Mateus 4,8. E tudo isso te darei, continua Satanás. Satanás reclama para si a reverência. O respeito e a glória devida só ao Senhor dos séculos. O Salmo 115, de 4 a 8, nos fala algo muito forte sobre a idolatria das imagens. Abra sua Bíblia e vamos ler juntos essa passagem. Especialmente no verso 4, começando do verso 4, nós encontramos as seguintes palavras: Prata e ouro são os ídolos deles, obras das mãos dos homens. Tem boca, mas não falam. Tem olhos e não veem, tem ouvidos e não ouvem, tem nariz e não cheiram, suas mãos não apalpam, tem pés mas não andam, nem som algum sai da sua garganta. Tornem-se semelhantes a eles os que os fazem, assim como todos os que neles confiam. Viu como nosso Deus é claro em suas palavras? Aqui encontramos uma mensagem de adoração. E somente o Criador é digno de adoração. Na Bíblia encontramos várias situações de verdadeira e falsa adoração. O caso de Abel e Caim, Elias e os profetas de Baal. No deserto vemos verdadeiros adoradores ao lado de Deus e uma falsa adoração diante de um bezerro de ouro. E ainda podemos mencionar o episódio em Babilônia. Registrado no capítulo 3 do livro de Daniel, quando a maioria se curvou diante da imagem de ouro que o rei havia levantado, e apenas três pessoas não se curvaram, permanecendo fiéis a Deus e aos seus mandamentos. Finalmente, antes da volta de Jesus, a humanidade estará dividida em dois grupos de adoradores: os que adoram o Cordeiro de Deus e os adoradores da besta e de sua imagem. De que lado você vai estar? Em Mateus capítulo 25, verso 34 e 41, Deus nos fala de dois grandes grupos no juízo final. O grupo da direita vai ouvir de Jesus as maravilhosas palavras: Vinde benditos de meu Pai, e recebei por herança o reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. E para os da esquerda, o Senhor vai dizer com muita tristeza: Apartai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno preparado para o diabo e seus anjos. O segundo mandamento nos leva a uma vida de comunhão e adoração genuína ao Deus Todo-Poderoso. E eu quero convidar você a adorar o único Deus verdadeiro, sem as imagens de escultura. Tenho certeza. De que você será muito mais feliz. Agora, chegou o momento da oração. Se você deseja adorar o único Deus, o verdadeiro Deus, sem imagens, sem ídolos, sem idolatria, se você quer ser um verdadeiro adorador, uma verdadeira adoradora, curve a sua cabeça, feche os seus olhos e vamos falar com Deus. Senhor nosso Deus, obrigado porque hoje essa pessoa. Decidiu estudar a Bíblia conosco. Decidiu também ser um verdadeiro, uma verdadeira adoradora do Senhor Jesus. Que a partir de hoje, na vida dessa pessoa e também na sua casa, não haja espaço para ídolos, para imagens, para idolatria. Que a partir de hoje, o Senhor Jesus seja o primeiro a ocupar a vida e a casa desta pessoa. Eu, como pastor, entrego esta família. Em tuas mãos, e que a tua graça, o teu poder, a tua bênção estejam sobre a vida dele, a vida dela e de todos os seus familiares, em nome do Senhor Jesus. Amém. O um nome era muito bem escolhido. Revelava um momento vivido por uma família e até mesmo traços da personalidade. Até hoje, os nomes e sobrenomes de diferentes famílias falam de suas características, de sua contribuição histórica, representam um povo, uma classe social. Bragança e Orleans vêm de uma linhagem nobre, por exemplo. Álvares Cabral, Dumont, Laden, Bush, Da Vinci. O que estes nomes representam para você? Como um cristão, você também carrega um nome, o de Cristo Jesus. Sendo representante de Deus, você está honrando o seu nome? Neste tema, baseado no terceiro mandamento, você verá o valor de um nome. Olá, tudo bem? Hoje Deus tem uma mensagem muito especial para o seu coração. O estudo sobre o terceiro mandamento vai mudar sua vida. Êxodo 20, verso 7, fala assim: Não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão, porque o Senhor não terá por inocente o que tomar o seu nome em vão. Uma das coisas mais importantes da vida é o nosso nome. Ter um nome limpo, ter um bom nome é fundamental para as pessoas de bem. Quando alguém tem o nome protestado, perde o crédito perde a liberdade e passa a ser prisioneiro no mercado e na sociedade em geral. Antigamente, principalmente no interior, era comum o pai pedir a seus filhos que fossem ao armazém da vila comprar fiado alguma mercadoria. O dono do comércio só autorizava a venda se o nome do pai estivesse limpo, ou seja, se ele fosse bom pagador das dívidas. Este mandamento proíbe não somente os falsos juramentos e juras comuns, mas veda-nos o uso do nome de Deus de maneira leviana ou descuidada, sem atentar para sua terrível significação. Pela inconsiderada menção de Deus na conversação comum, pelos apelos a ele feitos em assuntos triviais e pela frequente e impensada repetição do seu nome, nós o desonramos. Santo e tremendo é o seu nome, diz o Salmo 111, verso 9. Todos devem meditar em sua majestade, pureza e santidade, para que o coração possa impressionar-se com uma intuição de seu exaltado caráter. Seu santo nome deve ser pronunciado com reverência e solenidade. Aquele que diz ser cristão e não dá bom testemunho, Está tomando o nome de Deus em vão. O terceiro mandamento nos informa a santidade e o devido respeito que devemos manifestar ao usar o nome do Criador. O transgressor deste item da lei, por ignorância ou desconhecimento, não é tido por inocente. Abusivamente, Satanás colocou em dúvida a divindade de Cristo, ao dizer: Se és filho de Deus, manda que essas pedras se transformem em pães. Se és filho de Deus, atira-te abaixo. Mateus 4, de 3 a 6. Sem dúvida, Satanás estava blasfemando contra o nome de Deus e zombando do poder do seu filho Jesus Cristo. Você já imaginou o quanto o nome do Senhor é tomado em vão? Diz uma escritora cristã: todos devem meditar em sua majestade, pureza e santidade. Para que o coração possa impressionar-se com uma intuição de seu exaltado caráter, e seu santo nome deve ser pronunciado com reverência e solenidade. Isso está no livro Patriarcas e Profetas, página 307. Nos dias de hoje, é comum ver e ouvir pessoas tomando o nome de Deus em vão em atitudes, conversas, piadas, músicas, filmes, novelas e na vida pessoal, quando dão um falso testemunho do cristianismo. Em Tiago capítulo 2, verso 12, a palavra de Deus diz: "Assim falai e assim procedei". Muitos não praticam o que falam. Alguns dizem: "Faça o que eu mando e não faça o que eu faço". Jesus disse que a boca fala daquilo que o coração está cheio. E em Mateus 12 lemos por suas palavras serás justificado e por suas palavras serás condenado. O cristão precisa ser verdadeiro. Deus é pai da verdade e o inimigo o pai da mentira. Quando você fizer um negócio, não tente enganar as pessoas, não minta, não seja falso, seja honesto e verdadeiro. Não tome o nome de cristão em vão. Hoje, Deus deseja libertá-lo de todo pecado. Tenho certeza de que você também deseja a verdadeira libertação. Então, venha. Vamos falar com Deus. Ele está muito interessado em abençoá-lo. Chegou o momento de fazermos a oração. Deus deseja fazer de você e de mim verdadeiros cristãos, que não levem o nome de Deus em vão, mas que levem o nome de Deus cada vez mais longe. Para ajudar outras pessoas. Se é o seu desejo, se é a sua vontade e a minha também, vamos falar com Deus. Vamos abrir o coração para Deus. E para isso, eu lhe convido a ajoelhar-se comigo, aí mesmo onde você se encontra. Ajoelhe-se e vamos falar com Deus. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, obrigado pelo terceiro mandamento. Decidimos hoje não tomar o seu santo nome em vão. Queremos ser verdadeiros cristãos, desejamos ser verdadeiros e honestos. Por isso, ajoelhamos agora para suplicar a tua bênção. Que o Espírito Santo nos ajude, que a graça de Jesus nos direcione e que a partir de hoje, cada pessoa que está orando comigo possa ser uma nova pessoa, uma nova criatura. Nós te louvamos, te bendizemos. Te agradecemos, em nome do Senhor Jesus. Amém. Que o dia tivesse mais de 24 horas? Para você descansar, conseguir tirar férias ou passar mais tempo com a família? Na verdade, se o homem tivesse um dia mais longo, ele arrumaria ainda mais ocupações. Faltaria tempo do mesmo jeito. Trabalhar, trabalhar, trabalhar. Esse tem sido o lema que norteia a vida da maioria das pessoas. Elas acreditam que, através do trabalho, obterão os recursos para viverem bem, manterem a família e serem felizes. Ter uma ocupação é necessário e realmente o trabalho edifica o homem. Mas Deus pediu para que você cuidasse de seus afazeres durante seis dias na semana, separando o sábado como um dia diferente: o dia da família, o dia do descanso, ou seja, o dia da alegria. Olá, tudo bem? O estudo de hoje é maravilhoso. Fala sobre alegria, felicidade, descanso. É uma mensagem poderosa do quarto mandamento da lei de Deus. É o maior mandamento de todos. E ele começa assim: Lembra-te do dia do sábado para o santificar. Seis dias trabalharás e farás toda a tua obra. Mas o sétimo dia é o sábado do Senhor teu Deus. Não farás nenhum trabalho, nem tu, nem o teu filho. Nem a tua filha, nem o teu servo, nem a tua serva, nem o teu animal, nem o teu estrangeiro que está dentro das tuas portas. Porque em seis dias fez o Senhor os céus e a terra, o mar e tudo o que neles há. E ao sétimo dia descansou. Portanto, abençoou o Senhor o dia do sábado e o santificou. Êxodo 20, de 8 a 11. O sábado não é uma nova instituição. Ele foi estabelecido na criação. Deve ser lembrado e guardado como a memória da obra do Criador. O Santo Sábado aponta para Deus como aquele que fez os céus e a terra e distingue o verdadeiro Deus de todos os falsos deuses. Todos os que guardam o sétimo dia dão a entender por este ato que são adoradores de Jeová. Assim, é o sábado o sinal de submissão a Deus por parte do homem. O quarto mandamento é o único de todos os dez em que se encontra tanto o nome como o título de legislador. Dos mandamentos, é o único que mostra pela autoridade de quem é dada a lei. Assim, contém o selo de Deus afixado à sua lei como prova da autenticidade e vigência da mesma. Deus deu aos homens seis dias nos quais trabalhar e exige que seus trabalhos sejam feitos nos seis dias destinados a isso. Atos necessários e misericordiosos são permitidos no sábado. Os doentes e sofredores em todo o tempo devem ser tratados, mas o trabalho desnecessário deve ser estritamente evitado. Se desviares o pé de profanar o sábado, e de cuidar dos teus próprios interesses no meu santo dia, se chamares ao sábado deleitoso e santo dia do Senhor, digno de honra e honrares, não seguindo os teus caminhos, nem pretendendo fazer a tua própria vontade, então te sustentarei com a herança de Jacó. Isaías 58, 13 e 14. No dia do Senhor, Cada adorador precisa se desligar de tudo que tem um caráter mundano, secular e deve prestar um verdadeiro culto ao Deus Criador dos céus e da terra. Como guardar o sábado? Por exemplo, antes da sexta-feira, durante toda a semana, nos cumpre ter em mente o sábado e fazer a preparação indispensável a fim de observá-lo conforme o mandamento. Na sexta-feira é preciso ter o cuidado de pôr toda a roupa em ordem e deixar cozido o que houver para cozer. Escove os sapatos e tome o seu banho. Com tudo em ordem, reúna a família para o culto do pôr do sol. O sábado não deve ser empregado em consertar roupa, cozer alimentos, nem em divertimentos impróprios ou quaisquer outras ocupações mundanas. Antes do pôr do sol, Ponha de parte todo o trabalho secular e, nesse dia, todas as divergências existentes entre os irmãos, tanto na família como na igreja, devem ser removidas. Antes do pôr do sol, todos os membros da família devem reunir-se para estudar a palavra de Deus, cantar e orar. No sábado de manhã, você não deve perder as preciosas horas do sábado. Levantando-se tarde. No sábado, a família deve levantar-se cedo. Jesus visitava as sinagogas todos os sábados, conforme diz Lucas 4, de 16 a 19. Assim, todos os cristãos devem ir à igreja no sábado e participar da escola sabatina e do culto divino. No sábado à tarde, leve as crianças para passeios ecológicos, promova brincadeiras religiosas. Como jogos bíblicos, histórias, etc. Os jovens podem fazer passeios ecológicos em grupos e fazer ensaios de grupos musicais da igreja e visitar outros jovens da própria comunidade. Faça o culto jovem à tarde e organize visitação a outras igrejas da região. Adultos sem filhos podem fazer visitação a idosos, interessados doentes, etc. Estudos bíblicos e obras de caridade também. Idosos podem promover encontros com outros idosos para oração, aconselhamento e visitação. Despedida do sábado, ao pôr do sol, elevem a voz em oração e cânticos de louvor a Deus, celebrando o fim dar do sábado e pedindo assistência do Senhor. Para os cuidados da nova semana. O que desagrada a Deus no sábado? As circunstâncias não justificam a quem quer que seja para trabalhar no sábado por amor ao secular. Não é aceitável ao Senhor uma parcial observância da lei do sábado. A palavra de Deus afirma que qualquer que guardar toda a lei, mas tropeçar em um só ponto, se torna culpado de todos. Tiago capítulo 2, verso 10. A guarda do sábado deve ser total. O aluno não deve frequentar a escola no dia santo do Senhor. Negócios ou tratos comerciais, viagens desnecessárias, serviços domésticos desnecessários, por exemplo, divertimentos impróprios, jogos, conversas de assuntos mundanos, Devem ser evitados e abandonados. No Quarto Mandamento, Deus deixou-nos a lembrança das Suas grandes obras criadas. Enquanto a terra durar, essa lembrança permanecerá. Justamente neste mandamento está a distinção do Deus Criador de todas as coisas e os deuses que não criaram nada. Esse dia recebeu uma bênção diferente. E foi revestido pela santidade do Eterno. Satanás colocou o primeiro dia, o domingo, no lugar do sétimo dia, o sábado. Trocou a santidade desse período por festas de toda sorte e comemorações de todos os tipos, excluindo o autor do sábado e enterrando a memória da criação. Ai dos que acrescentam ou tiram as palavras deste livro! Eles recebem as pragas do Apocalipse. E são eliminados do reino dos céus. Apocalipse 22, 18 e 19. Fosse a lembrança do sábado preservada, não teríamos um número tão elevado de evolucionistas e ateus. Satanás desfez dos homens a imagem do Criador e assemelhou-os aos macacos. Somos frutos do romance dos macacos nas selvas de Satanás e não criados a imagem e semelhança do Deus da criação. Que absurdo! Nós entendemos os propósitos de Deus em transcrever sua grande obra, os Dez Mandamentos, quando humildemente nos prostramos aos pés do Criador e deixamos a luz celeste brilhar em nosso entendimento e iluminar a nossa mente. Assim como Jesus curava as pessoas no dia de sábado, ele deseja curar você no seu santo dia. Comece a guardar o sábado e Deus. Poderá curar você. O Santo Sábado aparece na Bíblia como selo de Deus. Isaías 8,16 está escrito: Sela a lei no coração dos meus discípulos. Um selo tem três características: nome, cargo e território de domínio. Segundo a palavra de Deus, o sábado é o único mandamento que possui estas três características. Hoje, Deus está dando uma grande oportunidade de santificação para você e para mim. Você deseja receber as bênçãos de Deus no sábado? Quer ser curado como aqueles que foram curados por Jesus no dia de sábado? Quer receber o selo de Deus? O sábado é o dia mundial da alegria. É dia de cura, é dia da família, é dia de bênçãos. Porque o próprio Deus o abençoou e o santificou. Procure a igreja de Ventis, no sétimo dia, mais próxima de sua casa, e comece já a guardar esse dia maravilhoso. Se esse é o desejo do seu coração, se você quer receber as bênçãos do sábado, as bênçãos que Deus reservou para esse santo dia, eu convido você a fazer uma oração comigo. E se prepare para que no próximo sábado, você já comece a guardar o santo dia do Senhor. Feche os olhos, vamos orar. Querido Deus, obrigado pelos teus mandamentos. Obrigado pelo Santo Sábado. Esta pessoa que acompanhou o estudo comigo hoje tomou uma linda decisão guardar o teu Santo Dia. Abençoe essa família para que nesta casa haja realmente um momento especial de adoração no Dia do Senhor. Eu entrego esta pessoa e a sua família em tuas santas mãos. E que as bênçãos do Senhor recaiam hoje sobre cada um de nós. E que no próximo sábado esta pessoa comece a guardar, a santificar esse dia maravilhoso. É o que nós te pedimos e agradecemos agora, em nome do Senhor Jesus, o Senhor do sábado. Amém. Na história da humanidade, alguns povos viviam em sociedade matriarcal, onde a mãe ocupava o posto de chefia da família. De forma mais conhecida, outras famílias viviam sob a liderança do homem mais velho, o pai, o patriarca. Recentemente surgiu uma nova estrutura familiar que começou a chamar a atenção de pesquisadores, onde os filhos tornaram-se os cabeças da casa e tomam conta do pedaço. Na verdade, eles não assumem as responsabilidades de um chefe de família, mas exigem, manipulam e detêm o poder de fazer seus pais cumprirem as suas vontades. Parece que os valores estão invertidos nesse caso. Onde fica o respeito, o amor e a gratidão que filhos e filhas deveriam ter por aqueles que, na função de pais, também representam Deus em uma família? O quinto mandamento é bem claro ao dizer: honra teu pai e tua mãe. E este é um princípio que também estende-se às demais autoridades que de alguma forma exercem influência em sua vida. Além disto, este mandamento termina com uma promessa: honrar, obedecer e respeitar pais e autoridades fará com que você viva mais e feliz. Este é o tema do próximo estudo. Olá, tudo bem? A partir de agora vamos fazer um estudo maravilhoso. Até o estudo anterior, analisamos os quatro primeiros mandamentos escritos por Deus na primeira tábua. A partir de hoje, analisaremos os seis últimos mandamentos escritos por Deus na segunda tábua. O quinto mandamento, que aparece em Êxodo 20, verso 12, diz assim: Honra teu pai e tua mãe, para que se prolonguem os teus dias. Na terra que o Senhor teu Deus te dá. Verdadeiramente, este é um mandamento com promessa. Uma promessa imediata. Parte da recompensa é recebida ainda nesta vida. Como pode ser isso? Você pode perguntar. O processo é este: quando se honra aos pais que realmente merecem essa homenagem, automaticamente honra-se ao Pai Celeste. Ama-se e reverencia-se a Deus também. Os pais têm direito ao amor e respeito, em certo grau, que a nenhuma outra pessoa é devido. O próprio Deus, que pôs sobre eles a responsabilidade pelas pessoas confiadas aos seus cuidados, ordenou que, durante os primeiros anos da vida, estejam os pais em lugar de Deus em relação aos seus filhos. E aquele que rejeita a lícita autoridade de seus pais, rejeita a autoridade de Deus. O quinto mandamento exige que os filhos não somente tributem respeito, submissão e obediência a seus pais, mas também lhes proporcionem amor e ternura, e aliviem seus cuidados, zelem de seu nome, e os socorram e consolem no momento da velhice. Ordena também o respeito aos ministros e governantes e a todos os outros a quem Deus delegou a autoridade. Isso está no livro Patriarcas e Profetas, página 308. Lemos em Provérbios 30, verso 17. Assim: Os olhos de quem zomba de seu pai e de quem despreza a obediência à sua mãe, os corvos do vale os arrancarão, e os filhos da águia os comerão. Paulo, o apóstolo, aconselha aos filhos da igreja de Éfeso, no capítulo 6, de 1 a 3 de Efésios, assim: Filhos, obedecei a vossos pais no Senhor, pois isto é justo. Honra o teu pai e a tua mãe, que é o primeiro mandamento com promessa, para que te vá bem e sejas de longa vida sobre a terra. Em Jesus, Encontramos nosso maior exemplo de obediência aos pais. Dele escreveu Lucas, no capítulo 2, verso 51, assim: E desceu com eles, os pais, para Nazaré e era-lhes submisso até a idade juvenil, talvez até os 16 anos. Jesus trabalhou com José na carpintaria e, com a morte do esposo de Maria, Jesus assumiu os trabalhos que rendiam o sustento de sua própria mãe. Aos 30 anos de idade, ainda mantinha e amava a sua mãe idosa. Quando estava pregado na cruz, antes de morrer, entregou a mãe aos cuidados do apóstolo João. João capítulo 19, versículo 26. O quinto mandamento exige que os filhos não somente tributem respeito, submissão e obediência a seus pais, mas também lhes proporcionem amor, ternura, aliviem os seus cuidados, zelem de seu nome e os socorram e consolem na velhice. Isso está em Patriarcas e Profetas, página 308. O quinto mandamento vigora para os filhos enquanto eles e seus pais viverem. Para os filhos não existe maioridade. Em qualquer idade devem ainda acatar, manter, respeitar e amar os pais. Ouve a teu pai que te gerou, e não desprezes a tua mãe quando vier a envelhecer. Provérbios 23, verso 22. Honra teu pai e tua mãe. Honrar é amar, honrar é respeitar, honrar é obedecer. Seus pais ainda vivem? Eles moram longe ou perto de você? Quanto tempo faz que não os vê? Eles estão velhinhos? Tem alguém cuidando deles? Sente a falta dos pais? Por favor, não os coloque no asilo, a não ser que seja por recomendação médica. Lembre-se de que quando você era um bebê, eles cuidaram de você de uma forma incrível. Trocavam suas fraldas, lhe davam banho, perdiam noites e noites de sono, ajudavam você a andar, a falar, a viver, ou seja, eles fizeram tudo para que você chegasse a ser alguém na vida. Agora é a vez de você fazer por eles um pouco do que eles fizeram por você. Agindo dessa forma, você terá vida longa nessa terra e, se for fiel, terá a vida eterna. Deus tem hoje uma bênção para toda a sua família. Lembre-se, se o senhor não edificar a sua casa, em vão trabalham os que a edificam. É o que diz aqui no Salmo 127, versículo 1. Esta promessa pode se cumprir hoje em sua vida e com sua família. Você quer receber esta bênção? Você quer receber essa promessa? Então venha, aproxime-se de mim. Reúna a sua família, os seus queridos. Coloquem-se de joelhos daqui a pouquinho nós vamos orar. Ou pode abraçar sua família, vocês podem todos ficar abraçados. Porque eu vou orar por todos vocês. Tenho certeza absoluta que, sentado, em pé ou de joelhos, nós podemos agora abrir o coração e podemos entregar nossa família, nossos pais nas mãos de Deus. Feche os olhos do jeito que você se encontra. Vamos orar. Senhor nosso Deus, algumas pessoas estão de joelhos, outras estão em pé, outras sentadas. E outras deitadas. Não importa a posição, o que importa agora é que nós estamos de coração aberto. Desejamos muito receber as bênçãos prometidas pelo Senhor no quinto mandamento. Queremos honrar nossos pais. Queremos honrar o Senhor e honrar também nossa família. E para que isto aconteça, precisamos da tua bênção. A tua palavra diz: Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa, searei com ele e ele comigo. Senhor Deus, o nosso coração está aberto agora. Entra nele, entra em nossa vida, e cumpra-se a tua promessa hoje, na minha vida, na vida dessa pessoa que ora comigo e da sua família também. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Aparentemente, este mandamento é um dos mais claros e aceitos na lei de Deus. Todo ser humano, em sã consciência, sabe que matar é errado. Você não deve matar outra pessoa, porque isso é errado e pronto. Ainda assim, a mente humana encontra razões das mais controversas para justificar um ato como este. Mas, além do mandamento, a Bíblia também diz. Quem odeia seu irmão é assassino. E se levarmos em consideração as pessoas que não cuidam de sua alimentação, usam drogas ou mantêm outros vícios, esta também é uma forma de tirar a vida, a própria vida. É preciso compreender mais profundamente o que este curto mandamento diz. Acompanhe o estudo a seguir e diga sim à vida. Olá, tudo bem? Hoje quero falar sobre um assunto muito, mas muito importante. É o sexto mandamento, conforme aparece aqui em Êxodo 20, versículo 13, que diz: Não matarás. Será que este mandamento é somente para pessoas não cristãs? Ou só para criminosos? Ou será que é também para os cristãos, frequentadores de igreja? O que está explícito e implícito neste mandamento? Tomando duas tábuas de pedra, lavradas por ele mesmo, Deus escreveu com seu próprio dedo o sexto mandamento, que diz: Não matarás. O tempo consome a madeira, o vento assopra a terra, a ferrugem consome o ferro, mas quanto às pedras, nem o vento, nem o tempo, ou ferrugem, conseguem destruí-las. Descobrimos pedras manchadas, enodoadas, mas ainda continuam pedras. Nesse material, Deus colocou sua assinatura. Em seis dias, eu, o Senhor Deus, criei tudo, portanto, não matarás. Nesse aparente pequeno mandamento, só duas palavras, estão encerrados os grandes mistérios do mundo material. Do mundo espiritual e moral. Não matarás. O sexto mandamento, na verdade, penetra nosso mundo particular, tanto nos nossos atos criminosos como na nossa vontade criminosa. Esse mandamento abrange todos os atos de injustiça que tendem a abreviar a vida. Quantas injustiças, quantos maus atos estão destruindo a vida de pessoas e de famílias inteiras? Há o espírito de ódio e vingança. O coração do homem é mau, é vingativo. Quantas pessoas vivem um verdadeiro drama com o ódio, a raiva, a mágoa e a ira? Você já ficou irado? Já sentiu mágoa? Já sentiu ódio? Teve vontade de fazer vingança com as próprias mãos? Já agrediu alguém? Lembre-se de que o espírito de ódio e vingança é transgressão deste mandamento. A palavra de Deus diz que aquele que odeia seu irmão é assassino. Também diz respeito a esse mandamento a condescendência com qualquer paixão que leve a atos ofensivos a outrem. Fazer ou mesmo desejar o mal a alguém, pois qualquer que aborrece seu irmão, de acordo com a Bíblia, é homicida. O mandamento se refere Igualmente, a negligência egoísta em cuidar dos necessitados e sofredores está incluído neste mandamento o trabalho excessivo com a tendência de prejudicar a saúde. Existem pessoas que trabalham tanto que não têm tempo para Deus, para ir à igreja e servir a Jesus. O que deveria ser uma benção torna-se em maldição. Em alguns casos, o trabalho excessivo. Passa a ser uma árvore onde as pessoas se escondem de Deus, como fizeram Adão e Eva lá no jardim do Éden. Deus está procurando você e perguntando: onde estás? Pode ser que você esteja escondido, escondida, atrás do trabalho. Eu lhe digo: agora, em nome do Senhor Jesus, saia de trás da árvore, venha viver uma vida nova, venha começar tudo de novo. Venha nascer de novo. Sabe o que mais está incluído neste mandamento? Os vícios, como fumo, bebida, uso de drogas, alimentos imundos e impróprios. Um cigarro contém cerca de 4.720 produtos químicos e aproximadamente 10% são altamente cancerígenos. Quando alguém usa qualquer uma dessas drogas, a pessoa está se matando. E o mandamento diz claramente: não matarás. Cuidado com o que entra pela boca. Nós somos o que comemos. Lembre-se de que o seu corpo é o templo do Espírito Santo. 1 Coríntios 6, 19 e 20. É preciso saber também que o sexto mandamento inclui palavras frívolas, palavrões, xingamentos, agressões verbais e toda a ira. Você costuma falar palavrões? Costuma falar palavras de baixo calão? Existem pais que agridem os filhos com xingos e palavrões. O marido fere a esposa. A esposa ofende o marido com palavras frívolas. Isso é impressionante. Agressões verbais são comuns nos lares em geral. Essas palavras malditas são assassinas e destroem vidas. Lembre-se do que Jesus disse e ensinou claramente. Por tuas palavras serás justificado e por tuas palavras serás condenado. Mateus 12, 36 e 37. E a boca fala daquilo que o coração está cheio, disse Jesus. O suicídio é também transgressão deste mandamento. Todas estas coisas são, em maior ou menor grau, transgressão do sexto mandamento. Não se esqueça de que a lei mostra nossos pecados e o salário do pecado é a morte. Romanos 6, 23. Lembre-se: nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Esse texto de Romanos 8, verso 1 é um dos preferidos meus. Tenho certeza que aí está uma mensagem de vida para você. Jesus está aqui chamando você para viver um novo tempo, uma nova vida. E eu quero orar por você agora. Quero clamar a Deus por você. E se você deseja ser liberto de tudo aquilo que lhe prejudica e lhe leva à transgressão deste mandamento, eu convido você agora a ajoelhar-se comigo para juntos falarmos com Deus. Ajoelhemos. Feche os olhos. Pense em Jesus. Querido Deus, Pai Todo-Poderoso. Nesse instante, nós nos colocamos em tua santa presença para te agradecer pelo mandamento que hoje aprendemos. Ajuda-nos, Senhor, a te amar mais e a amar o próximo também. E que nós também amemos a nós mesmos. Que a partir de agora, cada pessoa possa cuidar mais da sua saúde, da sua vida espiritual e da sua vida familiar também. Eu entrego este homem, essa mulher esse jovem nas tuas mãos tem agora uma pessoa dependente de drogas orando comigo liberta essa pessoa das drogas tem também um homem que é um dependente da bebida alcoólica ó oh Deus abençoe este homem cura o liberta o da bebida tem uma mulher que sofre porque na sua família tem pessoas viciadas abençoe essa mulher abençoe essa família, Cura os membros dessa família, que a partir de hoje haja vida plena nesta casa, neste lar, nesta pessoa. Que o mandamento não matarás seja praticado conforme aprendemos nesse dia. Em nome do Senhor Jesus. Amém. através de filmes e novelas bem produzidas e atrativas, em muitos momentos apresenta a infidelidade ou a traição como algo natural, sendo mais importante buscar o prazer e uma suposta felicidade do que manter um relacionamento sólido entre marido e mulher. Diante das cenas sensuais, com ênfase na paixão e a busca incessante de prazer, muitos lares são enfraquecidos, até que a família, basicamente composta por um homem e uma mulher, unidos em amor e fidelidade, seja destruída. Deus criou o ser humano, homem e mulher, para que vivessem juntos, em harmonia. Adulterar, ou seja, mudar os planos de Deus para a sua vida e de sua família não trará a felicidade que você busca, pois Deus, como criador, sabe o que é melhor. Por isso deixou mais este mandamento, pensando em você e na sua família. Não é fácil falar sobre traição ou adultério, até mesmo porque este é um tema diretamente ligado ao prazer, um sentimento bom, mas deturpado pela sociedade. Assista agora o estudo sobre o sétimo mandamento, que pode ser uma verdade inconveniente. Olá, tudo bem? A partir de agora vamos estudar um tema maravilhoso. O tema de hoje é algo realmente profundo demais. É o sétimo mandamento, está em Êxodo 20, versículo 14, que diz: Não adulterarás. Como eu disse, hoje Deus quer falar algo muito importante para você e para toda a sua família. Este é o mandamento que protege a família. A mensagem de hoje é para o adulto, o jovem e o adolescente. Quando Deus escreveu os Dez Mandamentos, com seu próprio dedo, estava transcrevendo a mais completa norma de caráter, o mais perfeito modelo de procedimento, o mais elevado código de ética, a mais afetuosa forma de amar. Amar a Deus e ao próximo e a si mesmo. Pensando nessas verdades, Davi exclamou: Já é tempo, Senhor, pois a tua lei está sendo violada. Amo os teus mandamentos mais do que o ouro. Salmo 119, versos 126 e 127. Davi seguramente estava impressionado com as agressões sofridas pela lei de Deus. Já no seu tempo, ele conclamava ao Senhor a reagir contra a crescente onda de adultério social e corrupção religiosa. Sendo isso verdade há três milênios passados, como reagiria o grande rei em nossos dias? Imaginem Davi ressurreto, dando uma volta na terra e presenciando todo ou todo tipo de problema que se faz, que se comete neste século. Sem medo de errar. Dizemos, Davi pediria a Deus que mandasse fogo do céu e queimasse a maior parte dos habitantes desse mundo. A lei do Senhor, os Dez Mandamentos, estão sendo de tal modo humilhados pelos líderes religiosos e quebrantados pelos filhos da terra que ser fiel a esses mesmos preceitos é ser considerado antissocial, antiquado e ignorante. Este é o século do sexo pervertido, do prazer ilícito, da prática de toda forma de imoralidade e das mais baixas paixões da carne. O sétimo mandamento, não adulterarás, é pisado e tornado pó na estrada da vida para horror dos céus e vergonha dos anjos bons. A transgressão do preceito não adulterarás atinge a maioria dos habitantes da terra e traz infelicidade. Não só aos mais miseráveis, que tantas vezes, por urgentes necessidades ou péssima formação, vendem o próprio corpo e negociam a honra própria na luta pela sobrevivência. Esse mandamento alcança também os mais altos escalões sociais, afetados por homens e mulheres bissexuais. O pecado de Sodoma inundou a terra e a perversão de Gomorra cobriu os povos. Procura-se hoje o gozo do prazer pervertido e não o prazer da felicidade expresso nos Dez Mandamentos Divinos. É de lamentar. Olhos altivos e adúlteros, mentes doentias, sentimentos baixos e profanos frequentam os templos religiosos e estão presentes nas casas de tolerância e pecado. Cada vez aumenta a transgressão. E cresce a ira de Deus contra milhares de líderes religiosos inimigos dos mandamentos. Por outro lado, quanto mais perto vivermos de Jesus, tanto mais ofensivo se nos afigura o pecado, tanto mais exaltada e desejável nos parecerá a pureza e resplendor de Cristo. Meus irmãos, até agora denunciamos o pecado aberto. Escandaloso e suas perigosas consequências na caminhada para o inferno. Vamos analisar agora o pecado oculto, o pecado covarde, que se veste com as roupagens da alma e se enfeita com as emoções do espírito. Jesus denunciou esse intruso da imaginação, dizendo: Eu, porém, vos digo, qualquer que olhar para uma mulher com intenção impura, no coração já adulterou com ela. Está na Bíblia. E o mandamento diz: não adulterarás. Este mandamento proíbe não somente atos de impureza, mas pensamentos e desejos sensuais, ou qualquer prática com a tendência de os excitar. Patriarcas e Profetas é o livro que cita isto, página 308. A pureza é exigida não somente na vida exterior. Mas nos intuitos e emoções secretos do coração. Jesus estava esclarecendo o grande alcance da lei de Deus no mandamento: Não adulterarás. O pensamento, o olhar malicioso, o desejo carnal são tão verdadeiramente pecados como o ato ilícito, o contato físico. Não nos esqueçamos de que esse gigante da alma, o sexo, Desperta a todo instante e pode nos sufocar realmente se não houver destemida vigilância. Por todo o tempo quanto durar a vida, haverá necessidade de guardar as afeições e paixões com firme propósito. Em nenhum momento nos podemos sentir seguros, exceto quando podemos confiar em Deus, tendo a vida escondida com Cristo. Lembremos-nos. O que semearmos no espírito, nós colheremos na carne. Como o homem imaginou na sua alma, assim é. Provérbios 23, verso 7. Nossa mente oculta as sementes da vida e da morte, e o tempo se encarrega do resto. Disse alguém: semeia um pensamento, colherás um ato. Semeia um ato e colherás um hábito. Semeia um hábito e colherás o caráter, semeia um caráter e colherás o destino, que tal decidir agora abandonar aquilo que faz mal à vida espiritual, como por exemplo, os filmes com cenas impróprias, abandonar revistas com fotos indecentes, remover da sua casa todo o lixo pornográfico, o que houver, que tal pedir a Deus como pediu Davi, Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova dentro de mim um espírito inabalável? Está no Salmo 51, verso 10. Hoje, Deus quer purificar o seu coração e dar-lhe poder para ser vencedor. Você sente vontade de começar tudo de novo? Quer nascer de novo? Quer a bênção de Deus? Então venha mais perto. Coloque-se diante de Deus. Em oração de joelhos. Abra o coração, porque agora eu vou orar por você. Agora chegou o momento de orar por você e com você. Em Provérbios 28, verso 13, está escrito assim: O que encobre as suas transgressões jamais prosperará, mas quem confessa e deixa alcançará a misericórdia. Esse é o momento de fazer essa confissão através da oração. Se esse é o desejo do seu coração, se você sente que o Espírito Santo está trabalhando em sua vida, sente necessidade de uma libertação de tudo aquilo que envolve a transgressão do sétimo mandamento, eu convido você a se ajoelhar comigo para falarmos com Deus. Vamos orar. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, a tua palavra é lâmpada para os nossos pés e luz para os nossos caminhos. Eu sei que nesse instante existem pessoas feridas, pela traição. Existem pessoas que perderam a saúde, inclusive, por problemas relacionados ao adultério. Existem casais separados, famílias destruídas, jovens vivendo um drama. E nesse instante é possível que tenha alguém orando comigo que está clamando por um socorro, por um milagre, por uma providência do Senhor. Ó oh Deus, o adultério é maligno. Tem causado feridas, dores na vida de tanta gente. Nesse momento, eu venho em nome do Senhor Jesus pedir uma bênção para este casal, para esta mulher, para este homem, para este, este jovem que não está conseguindo viver conforme as orientações da tua palavra. Tenhas misericórdia dessas pessoas. Eu as entrego em tuas mãos. Opera um milagre, restaura a vida espiritual. Restaura o casamento, restaura a vida sentimental também. Com a certeza que estás nos ouvindo, eu quero te agradecer agora, porque as bênçãos estão sobre nós. Em nome de Jesus. Amém. Parece que perdeu o sentido. O Brasil continuamente tem assistido de camarote a espetáculos de corrupção e falsidade. E a impunidade diante dos fatos tornou a honestidade uma qualidade ainda mais rara um discurso falido. Alguém que encontra uma carteira cheia de dinheiro em um banheiro de um aeroporto, devolvendo-o para o seu verdadeiro dono, como aconteceu com um homem simples e honesto, vira notícia nacional. Justamente porque as pessoas não esperam mais este tipo de comportamento. Você pode ser desonesto com o seu próximo, cometendo injustiças. Pode roubar um tempo que não é seu com outras atividades durante o um expediente de trabalho. Assim como pode não ser honesto com Deus de muitas maneiras. O estudo a seguir será sobre a propriedade alheia baseado no oitavo mandamento da lei de Deus. Olá, amiga! Olá, amigo! Tudo bem? Hoje Deus vai falar ao seu coração de forma poderosa. Pegue a sua Bíblia e vamos conhecer mais, bem mais, sobre os Dez Mandamentos. No mundo de hoje, falar em honestidade é quase uma piada. Quando se encontra alguém honesto, é motivo de comemoração e tal pessoa se torna manchete de TV e dos principais jornais do mundo. O que está acontecendo? Vejamos a situação de muitos políticos. Corrupção, desvio de dinheiro, má conduta. Estas e outras coisas levam as pessoas a viver uma vida de transgressão, mas agora você vai entender, pela graça de Deus, o que significa realmente o mandamento que diz: Não furtarás. Foi escrito pelo dedo de Deus sobre duas tábuas de pedra. No entanto, Quantos furtos clandestinos de afeições são praticados e desculpados? Mantém-se um namoro enganoso, seguem-se comunicações secretas, até que as afeições de uma pessoa inexperiente e que não sabe até que ponto se podem desenvolver essas coisas são, em certa medida, desviadas dos pais e dedicadas ao que demonstra, pelo seu procedimento, ser indigno do seu amor. A Bíblia condena toda espécie de desonestidade e requer correto procedimento sob todas as circunstâncias. Isso está no livro Fundamentos da Educação Cristã, página 102. Brincar com os corações não é crime de pequena magnitude aos olhos de Deus, de um Deus santo, limpo, poderoso. Isso está no LAR Adventista, página 57. Tanto pecados públicos como particulares são incluídos nesta proibição. O oitavo mandamento condena o furto de homens e o tráfico de escravos e proíbe a guerra de conquista. Condena o furto e o roubo. Exige estrita integridade nos mínimos detalhes dos negócios da vida. Veda o engano no comércio e requer o pagamento de débitos e salários justos. Declara que. Toda tentativa de obter-se vantagem pela ignorância, fraqueza ou infelicidade de outrem é registrada como fraude nos livros do céu. Isso está em Patriarcas e Profetas, página 61, livro de Ellen White. Ouça agora, com muita atenção, o que o oitavo mandamento ensina. Repetindo agora de forma mais didática: estrita integridade nos mínimos detalhes, integridade nos negócios. Proíbe o engano no comércio, exige integridade no pagamento de débitos e salários justos, e lembre-se: toda tentativa de obter vantagem pela ignorância, fraqueza ou infelicidade de outrem, eu afirmo baseado na Bíblia, é pecado. Este mandamento envolve fidelidade nos dízimos e nas ofertas, obediência na guarda do sábado, o quarto mandamento administração do tempo, honestidade nos relacionamentos, fidelidade nos pagamentos e dívidas, proibição de fazer e se envolver em piratarias ou falsificações. Neste mandamento, Deus está nos ensinando o princípio da mordomia cristã, conforme aparece no Salmo 24. E ali nesse salmo, aprendemos que tudo que existe pertence a Deus. O homem nasce sem nada. E quando morre, não leva coisa alguma. É chegada a hora de tomar uma atitude, você não acha? Uma atitude de fidelidade e honestidade. Pois, como cristãos, precisamos melhorar e muito na prática dos mandamentos de Deus. Você concorda? Bem-aventurados os limpos de coração, porque verão a Deus. Está em São Mateus capítulo 5. Você quer ser diferente a partir de hoje? Quer ser mais íntegro? Quer colocar Deus em primeiro lugar? Deseja obedecer este mandamento pela graça de Deus? Então venha, abra o coração, vamos orar. Deus vai abençoar você agora mesmo. Nesta oração, temos que lembrar das crianças e lembrar também daqueles que vivem situações que levam a pessoa à transgressão deste mandamento. Então, do jeito que você se encontra agora, feche os seus olhos. Vamos falar com Deus. Querido Deus, obrigado por este mandamento que nos orienta a viver uma vida de fidelidade. Não furtarás. Queremos, a partir de hoje, seguir uma vida, os passos de Jesus, para termos uma vida vitoriosa. Ajuda-nos a sermos fiéis aos princípios ensinados hoje por tua palavra. E isto só é possível pela graça de Jesus, pelo sangue derramado na cruz. E que esta graça alcance as crianças, que as crianças, desde pequenas, elas aprendam e consigam, por Teu poder, viver uma vida já conforme os princípios desse mandamento. Abençoa também os adolescentes, os jovens, os pais, tenha misericórdia daqueles que têm essa fraqueza do furto. Tenhas compaixão do teu povo e que hoje recebamos as bênçãos para termos uma vida vitoriosa em nome do Senhor Jesus. Amém. Como hoje, contando fofocas. Pois é, a fofoca virou profissão e bem remunerada. Existem profissionais e veículos de comunicação especialistas nesta área. E o ditado não mudou: cada conto aumenta um ponto. Aquele inocente comentário vai se tornando cada vez mais interessante e intrigante. Mentiras viram verdades, assim como supostas verdades caem por terra. O poder da língua é muito maior do que se pensa. Imagine quando este poder está aliado a uma boa dose de inveja, criatividade e tecnologia na era da informação imediata. A fofoca pode se tratar de um comentário inútil, sem sentido, mas também pode destruir a vida de uma pessoa. Não tropece na língua. Em outras palavras, este é o sentido do nono mandamento que você vai estudar agora. Olá, tudo bem? Hoje vamos fazer um estudo maravilhoso. É o nono mandamento que aparece em Êxodo 20, versículo 16. Diz assim: Não dirás falso testemunho contra o teu próximo. Em cada mandamento, Deus está tentando nos dizer o quanto nos ama e deseja a nossa felicidade. Podemos dizer que os dez mandamentos são os princípios divinos para a verdadeira felicidade. Aqui se inclui todo falar que seja falso a respeito de qualquer assunto, toda tentativa ou intuito de enganar nosso próximo. A palavra de Deus diz: Assim falai e assim procedei. As pessoas dizem: Eu falei da boca para fora. Mas Jesus afirmou: A boca fala do que o coração está cheio. Este mandamento nos ensina a importância de ser verdadeiro, honesto. E viver de acordo com os princípios da palavra de Deus. O que me impressiona neste mandamento é que a tentativa de enganar o próximo constitui a transgressão. Em outras palavras, o pecado começa na mente ou no coração. É como Jesus disse: aquele que olhar para uma mulher com intenções impuras, em seu coração já cometeu adultério. A intenção de enganar, é o que constitui a falsidade. O ser humano precisa de um verdadeiro milagre no coração para que a intenção seja mudada. E isto é possível somente pela graça de Deus. Por um relance de olhos, por um movimento da mão, uma expressão do rosto, pode-se dizer falsidade tão eficazmente como por palavras. Diante disso, você pode imaginar como Deus é santo. E o que ele espera de nós. Na verdade, eu e você não temos poder em nós mesmos para obedecer esta lei e viver os altos padrões dos mandamentos de Deus. Veja que a lei condena mesmo o transgressor. É nesta hora que o homem sente a necessidade de Cristo. Agora, dá para entender por que os escritores da Bíblia afirmam que, a lei nos serviu de aio e que o fim da lei é Cristo. E mais, a lei é santa, o mandamento é santo, justo e bom. Realmente, a lei mostra nosso pecado como sendo transgressão dos mandamentos e nos leva a sentir necessidade de um Salvador, que é Jesus Cristo. Foi Cristo quem disse: Se me amais, guardareis os meus mandamentos. João 14, verso 15. Todo exagero intencional, toda sugestão ou insinuação calculada a transmitir uma impressão errônea ou desproporcionada, mesmo a declaração de fatos feita de tal maneira que iluda, é falsidade. Devemos ter muito cuidado para não aumentar as coisas. Já ouviu alguém dizer: eu aumento, mas não invento? Já ouviu alguém contar uma mentira e solicitar uma concordância da sua parte? A pessoa dá uma piscada e diz, não é verdade? E você é induzido a dizer sim. É preciso vigiar e orar para não cair em tentação. Este preceito proíbe todo esforço no sentido de prejudicar a reputação de nosso próximo pela difamação ou suspeitas ruins, pela calúnia ou intrigas, quantos prejudicam a reputação dos outros. Quanta difamação, quanto preconceito, quanta calúnia, quanta intriga. Jesus está nos ensinando uma vida cristã de alta qualidade, de acordo com o caráter de Deus. Se as pessoas seguissem essas orientações, todos os níveis da sociedade seriam diferentes. E não haveria corrupção nem engano, e uma pessoa não prejudicaria a outra. Como o mundo seria diferente se todos obedecessem a santa lei de Deus? Mesmo a supressão intencional da verdade, pela qual pode resultar o agravo a outrem, é uma violação do nono mandamento. Este mandamento nos ensina também a viver uma vida cristã verdadeira. Quantas pessoas? Se dizem cristãs e não vivem como cristãos. Muitos andam por aí dando falso testemunho da vida cristã. E quando Jesus voltar, haverá aqui na terra somente dois tipos de pessoas. Os que deram um bom testemunho e os que viveram um falso testemunho. Em outras palavras, os verdadeiros adoradores e os falsos adoradores. Um dia, Jesus vai dizer para os fiéis. Vinde benditos de meu Pai e recebei por herança o reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. Amém. E para os infiéis, Jesus vai dizer com tristeza no coração: Apartai-vos de mim, vós que praticais a iniquidade. De que lado você vai estar? De que lado você quer estar? Eu já sei sua resposta, mas venha agora comigo e entregue sua vida a Cristo. Viva uma vida de comunhão e obediência e seja feliz com Jesus. Agora é o momento da oração. Se você deseja receber essas bênçãos, deseja obedecer este mandamento, deseja a graça de Cristo, o amor de Deus na sua vida, quer receber as virtudes do sangue da cruz, então vamos orar ao nosso Deus. Eu lhe convido a curvar a cabeça, fechar os olhos e orar. Senhor nosso Deus, obrigado por este importante mandamento. Ajuda-nos a partir de hoje a vivermos uma vida de fidelidade, dando bom testemunho. Que esta mulher, este homem, que tem vivido uma luta para ser fiel a Ti, para dar um bom testemunho da verdade e não tem conseguido, isso tem causado tristeza, tem causado aflição no coração, que nesse dia o Senhor estenda a mão sobre essa pessoa. Sobre a cabeça, sobre o coração, sobre a vida, a família, e que o Senhor traga nesta hora a libertação, a cura, a salvação, a conversão. Eu entrego esta pessoa em tuas santas mãos. Em nome de Jesus, amém. onde o ter tornou-se mais importante do que o ser não quebrar o último mandamento da lei de Deus está cada vez mais difícil. Não é errado conquistar e ter coisas, mas qual é a sua motivação? Você tem vontade de ser um ótimo profissional assim como seu colega de trabalho ou quer ocupar o lugar dele? A cobiça é a ponta do iceberg baseada no orgulho e motivada pelo egoísmo. Pecados que você pode cometer sem ninguém ver. E este é um dos maiores problemas. Neste estudo, entendam um pouco mais sobre o pecado antes do pecado. Olá, tudo bem? Hoje vamos fazer o um estudo sobre o décimo mandamento. Esse é um estudo maravilhoso e o décimo mandamento está em Êxodo 20, versículo 17. Que diz assim: Não cobiçarás a casa do teu próximo, não cobiçarás a mulher do teu próximo, nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma do teu próximo. O décimo mandamento fere a própria raiz de todos os pecados, proibindo o desejo egoísta, do qual nasce o ato pecaminoso. O mal começou exatamente com a cobiça. Primeiro vem a cobiça e depois. Fatalmente vem outros pecados. O problema da cobiça é que ela começa no íntimo da alma e ninguém a vê. Então, parece que este pecado não é tão prejudicial. Na verdade, o décimo mandamento vai à raiz de todos os males. A mídia, em geral, explora muito a cobiça ao investir na concupiscência, concupiscência da carne, dos olhos. E a grande mídia estimula as pessoas a viver uma vida de transgressão. A cobiça é o grande mal deste século. O ladrão cobiça e em seguida pratica o roubo. O homem cobiça a mulher e em seguida pratica o adultério. A mulher cobiça o homem e em seguida pratica o adultério. As pessoas cobiçam e em seguida caem no consumismo. E Deus diz: não cobiçarás. Aquele que, em obediência à lei de Deus, se abstende com deceder, mesmo com um desejo pecaminoso, daquilo que pertence a outrem, não será culpado de um ato mau para com os seus semelhantes. Tais foram os sagrados preceitos do decálogo, proferidos entre trovões e chamas, e com maravilhosa manifestação de poder e majestade do grande legislador. Deus mesmo desceu dos céus. E escreveu os dez mandamentos com seu próprio dedo em duas tábuas de pedra. E em seguida, os entregou a Moisés. Ao descer do Monte Sinai, ele viu o povo adorando imagens e escultura. E decepcionado, quebrou as duas tábuas da lei, mas Deus escreveu os mandamentos novamente. Agora pense comigo: se esta lei não fosse tão importante, Deus teria descido do céu. Para escrever os mandamentos? E ainda por duas vezes, né? Veja que a Bíblia Sagrada foi escrita por homens santos inspirados pelo Espírito Santo, mas os Dez Mandamentos foram escritos pelo próprio Deus, por se tratar de princípios de seu caráter. Deus acompanhou a proclamação de sua lei com mostras de seu poder e glória, para que seu povo nunca se esquecesse. Daquela cena e tivesse a impressão de uma profunda veneração pelo Autor da lei, o Criador dos céus e da terra. O Senhor deseja mostrar também a todos os homens a santidade, a importância e a permanência de sua lei. Deus é amor e sua lei também é amor. Aquele que não ama não conhece a Deus, pois Deus é amor. 1 João 4, verso 8. O povo de Israel. Estava dominado pelo pavor, o terrível poder da voz de Deus parecia tal que o não poderiam suportar seus trêmulos corações. A transgressão dos Dez Mandamentos é obra do pecado e do mal. Mas quero dizer-lhe que o sangue de Jesus é suficiente para nos dar graça e poder para obedecer a Santa Lei de Deus. Quando Jesus voltar, vai encontrar um povo fiel. Que guarda seus mandamentos e tem o testemunho de Jesus. Apocalipse 12, 17. Depois dos mil anos, Jesus vai olhar para os salvos e dizer com alegria: Aqui está a perseverança dos santos, os que guardam os mandamentos de Deus e a fé em Jesus. Apocalipse 14, versículo 12. Tenho certeza. De que hoje Deus vai fazer um grande milagre em sua vida. E você vai perceber o poder divino de Deus para ser fiel a esse Deus Todo-Poderoso. Eis que hoje eu ponho diante de vós a bênção e a maldição. A bênção, quando cumprirdes os mandamentos do Senhor vosso Deus, que hoje vos ordeno. A maldição, se não cumprirdes os mandamentos do Senhor vosso Deus, mas vos desviardes do caminho que hoje vos ordeno para seguir os outros deuses que não conhecestes. Deuteronômio 11 de 26 a 28. Escolha a bênção, escolha pois a vida, para que vivas para sempre. É isso que você deseja? É isso que você quer? Essa é a decisão do seu coração. Quer ser liberto da cobiça? Quer ser liberto do mal? Quer viver uma vida diferente a partir de hoje? Então eu lhe convido a orar comigo. E nós vamos ajoelhar para termos um momento de oração. Oremos. Senhor nosso Deus, obrigado por este importante mandamento. Livra-nos do pecado. Cubra-nos com o sangue de Jesus. Que a tua graça e o teu amor estejam conosco todos os dias de nossa vida. E quando Jesus voltar, nós queremos estar preparados. Para receber a vida eterna. Mas eu sei que aqui na terra, e especialmente hoje, existem pessoas lutando para vencer a cobiça. Pessoas que entendem que o mal está no coração e não querem mais ser assim, querem ser diferentes. Por isso estão agora ajoelhados comigo. Ó oh Deus, estenda a tua mão junto com a minha sobre esta pessoa e opera um milagre na vida dela, na vida dele. Abençoe este homem. Esta mulher, esse casal, essa família, e que a partir de agora a graça redentora de Jesus faça o verdadeiro milagre em nossa vida, em nome de Jesus. Amém. aprendizagem da área educacional defendem que uma pessoa, um aluno, realmente apropria-se de um novo conhecimento quando de fato ele passa a ter um sentido real em sua vida. Os novos conteúdos ensinados precisam ter objetivos bem definidos, fazendo ligação com a vivência do estudante. Um aluno pode ter dificuldade de enxergar a utilidade da fórmula matemática de Bhaskara, sendo que ele sonha em ser um músico. Por este ponto de vista, parece realmente não fazer nenhum sentido conhecer tal fórmula. Este é um dos grandes desafios de um professor: mostrar para o aluno a importância e a utilidade de um conteúdo específico para a sua formação. A lei de Deus e a graça são temas polêmicos no meio cristão. Alguns defendem que uma coisa não tem ligação com a outra ou não depende da outra. Assim, surgem questionamentos. Somos salvos pela lei ou pela graça? Se somos salvos pela lei, qual é o papel da graça? E se somos salvos pela graça, para que serve a lei? Neste estudo sobre a lei e a graça, permita que os ensinamentos de Deus façam sentido em sua vida. Olá, tudo bem? Hoje vamos fazer um estudo muito importante sobre a lei e a graça. Até o estudo anterior, analisamos os Dez Mandamentos e também as bênçãos da lei. Mas hoje é preciso que uma pergunta seja respondida: somos salvos pela lei ou pela graça? Esta pergunta tem sido feita há séculos por pessoas e religiões diversas. Um jovem muito rico procurou Jesus e lhe perguntou: Mestre, que farei eu de bom? Para alcançar a vida eterna? Respondeu-lhe Jesus: Se queres a vida eterna, guarda os mandamentos. Isto está aqui em Mateus 19, 16 e 17, mas você pode ler um pouco mais, até o verso 22, por exemplo. Note que Jesus foi claro ao dizer: Guarda os mandamentos. O carcereiro perguntou a Paulo e Silas: Senhores, que devo fazer para que eu seja salvo? Responderam-lhe: Crê no Senhor Jesus. E serás salvo tu e a tua casa. E isso está em Atos, capítulo 16, versos 30 e 31. Agora eu pergunto: somos salvos pela lei ou pela graça? Muitas pessoas se apegam à passagem, como Atos 16, para tentar dizer que a salvação é pela graça e que a lei foi abolida. Outros se firmam no texto de Mateus 16 para afirmar que a salvação é pela lei. Na Bíblia encontramos textos para todos os gostos e também para defender ideias humanas. Porém, a palavra de Deus deve ser examinada usando o princípio do texto dentro do contexto. Agora vamos ler uma passagem da Escritura Sagrada que aparentemente fala contra a lei e em favor da graça. O texto diz assim: "O pecado não terá domínio sobre vós, pois não estais debaixo da lei." E sim, da graça. O texto é Romanos, capítulo 6, verso 14. Nesse texto, Deus está nos ensinando uma grande verdade. Ele diz que o pecado não terá domínio sobre os servos de Deus. É preciso perguntar agora: o que é pecado? E a resposta é bíblica. E a Bíblia diz que pecado é a transgressão da lei. Outra pergunta: quem está debaixo da lei? O que obedece? ou quem desobedece. Com certeza aquele que desobedece. Por exemplo, a lei diz: não matarás. Se alguém matar, será preso e estará debaixo da lei. E mais, a lei diz que devemos parar o carro quando o sinal do semáforo estiver vermelho. Se alguém passar mesmo assim, estará quebrando a lei, vai levar uma multa e por isso estará debaixo da lei. Entendeu? Notemos a maravilha desse texto de Romanos. Deus diz que não estamos debaixo da lei, ou seja, não vivemos transgredindo a santa lei de Deus. Portanto, não estamos debaixo da lei e sim em conformidade com a lei e de acordo com os mandamentos de Deus. O texto ainda diz que estamos debaixo da graça. E agora sim, todos nós precisamos da graça de Deus. Pense comigo: você é pecador? É pecadora? Qual é o salário do pecado? Você sabe a resposta? Se o salário do pecado é a morte, como diz a Bíblia, eu pergunto: por que você não morreu ainda? Com certeza, é pela graça. A misericórdia de Deus é a razão de não sermos consumidos. A pergunta continua: somos salvos pela lei ou pela graça? Vejamos agora a resposta definitiva na palavra de Deus. Abra sua Bíblia em Efésios 2. Versos 8 e 9. E vamos ouvir o que Deus diz. Está escrito: Pela graça sois salvos, mediante a fé. E isto não vem de vós, é dom de Deus. Não de obras, para que ninguém se glorie. Finalmente, podemos afirmar que a salvação é pela graça. E se a salvação é pela graça, a lei foi abolida? Sim ou não? Para que serve a lei? A Santa Lei serve de espelho e mostra a real situação daquele que se olha no espelho de Deus, os mandamentos. O espelho apenas mostra as manchas, mas não pode tirá-las. Assim, a Lei mostra o pecado em nós, mas não pode nos purificar e muito menos nos salvar. Quando olhamos no espelho da Lei, sentimos duas coisas. Primeira. O quanto somos pecadores e quanto estamos perdidos. Segunda, precisamos de um Salvador, precisamos da graça de Deus. Quem é salvo pela graça é salvo de alguma coisa, neste caso, salvo do pecado. Considerando que pecado é a transgressão da lei, não poderia haver salvação pela graça se a lei tivesse sido abolida, você não acha? Assim quando alguém afirma que a salvação é pela graça, sem saber está afirmando que a lei ainda está em vigor. Porque se não há lei, não há pecado. E se não há pecado, não existe salvação pela graça. Portanto, a Bíblia Sagrada afirma que a salvação sempre foi pela graça, mesmo antes de Cristo, ou seja, no Antigo Testamento. Nós, Adventistas do sétimo dia, acreditamos que a salvação é pela graça. Acreditamos também que os cristãos devem obedecer aos dez mandamentos pela graça de Deus. Considere isto: a luz brilha não para ser luz, e sim porque é uma luz. A laranjeira produz laranja não para ser laranjeira, e sim porque é uma laranjeira. O cristão guarda a lei não para ser cristão, e sim porque é cristão. Guardamos a lei não para sermos salvos, e sim. Porque já estamos salvos em Jesus Cristo. Que maravilha! Depois de entender bem, bem melhor este tema, você está em condições de tomar uma decisão hoje. Hoje, Jesus quer libertar você e levá-lo a uma vida de salvação diária pela graça. Mais que isto, Ele deseja abençoá-lo para que você seja obediente aos santos mandamentos de Deus. Jesus disse: Se me amais, guardareis os meus mandamentos. João 14, verso 15. Bem-aventurado o homem que tem prazer na lei do Senhor e na sua lei medita de dia e de noite. Salmo 1, versos 1 e 2. Receba agora a graça de Deus e seja feliz. Não importa qual seja o seu problema, Deus tem uma bênção especial para você hoje. Ele quer lhe dar libertação do pecado e poder para vencer. Esse é o desejo do seu coração? Então lhe convido a orar comigo. Esta oração é para que Deus nos dê a sua graça, nos dê o seu poder para sermos fiéis aos mandamentos dEle pela graça. Oremos. Senhor nosso Deus, louvado seja o teu nome, porque a graça do Senhor. É mais forte e mais poderosa que o pecado. A lei é uma bênção, porque ela mostra nossa condição e nos faz sentir necessidade de um salvador. Então agora eu quero rogar uma bênção especial para esta pessoa que ora comigo, que precisa de uma libertação, que precisa obedecer os teus mandamentos, que a tua graça se faça presente na vida dela, na vida dele. Com a certeza que estás nos ouvindo, com a certeza da tua bênção, com a certeza da manifestação da tua graça, com a certeza de que a partir de hoje vamos ser fiéis aos teus mandamentos, nós te agradecemos agora, em nome do Senhor Jesus. Amém. Encontrar uma pessoa que nunca tenha quebrado a cabeça para responder uma prova com questões de verdadeiro ou falso. Assinale a alternativa que não corresponde a um determinado período histórico. Neste caso, existe apenas uma resposta verdadeira, mas quando há mais de uma resposta correta na questão, a situação complica. Por exemplo, assinale a letra A se as alternativas 1 e 2 forem verdadeiras. Assinale B se a 1, a 2 e a 3 e assim por diante. É um alívio pensar que temos um Deus que nos deixou bem claro: só existem dois caminhos, o largo e o estreito. Existem dois tipos de deuses, o um único Deus digno de honra e louvor e os demais. Da mesma forma, só existem dois tipos de igreja. A Igreja Verdadeira de Deus e as Falsas. O que este assunto tem a ver com os Dez Mandamentos? Como descobrir qual é a Igreja Verdadeira ou a Falsa? Estas respostas você encontra na Bíblia, o Gabarito de Deus. Verdadeira ou falsa? Assista ao próximo estudo com o Pastor Luiz Gonçalves. Olá, tudo bem? Hoje vamos fazer um estudo muito importante. Fique bem atento, porque hoje Deus vai falar muito forte ao seu coração. Jesus disse que existem dois caminhos, um estreito que leva ao céu e o outro largo que leva à perdição. Mateus capítulo 7, versos 13 e 14, está na Bíblia. Em toda a Bíblia, vemos esses dois caminhos. Por exemplo, luz e trevas, Deus e o diabo. Abel e Caim, céu e inferno, salvação e perdição, ovelhas e bodes, trigo e joio, igreja verdadeira, igreja falsa. Selo de Deus, selo da besta. Apocalipse 12 e Apocalipse 17. Jerusalém e Babilônia, cordeiro e dragão, vida e morte. Em Provérbios 14, verso 12, o sábio Salomão fala que há caminho que ao homem parece direito. Mas no fim dá em caminhos de morte. Chegamos à conclusão de que existe somente uma igreja verdadeira. Qual é esta igreja? A Bíblia fala a esse respeito? Sim, claro que sim. É claro que a Bíblia Sagrada fala e fala muito mais do que podemos imaginar. Aqui em Apocalipse 12, 17, a Bíblia é clara ao dizer exatamente o que eu vou ler agora com você. Diz assim. Irou-se o dragão contra a mulher e foi pelejar com os restantes de sua descendência, os que guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus. Aqui estão as duas principais características da Igreja de Deus na Terra. Se fizermos uma análise da história, vamos perceber que o povo de Deus, em todos os tempos, seguiu esse princípio bíblico. Adão e Eva. Esperavam o advento do Messias... Portanto... Podemos afirmar que eram adventistas... E guardavam o sétimo dia... Pois foram criados na sexta-feira... E no dia seguinte guardaram o primeiro sábado... Então podemos afirmar que Adão e Eva... Eram adventistas do sétimo dia... Certo dia... Deus chamou Abraão e lhe disse... Farei de você uma grande nação... Abraão e Sara tiveram um filho... Por nome Isaac... Esse, por sua vez... Casou-se com Rebeca e teve dois filhos, Esaú e Jacó. A princípio, Jacó teve uma experiência amarga e depois de uma experiência espiritual marcante, quando teve um encontro com Deus numa grande luta espiritual. Naquele momento, seu nome foi mudado para Israel, que significa vencedor. Israel teve doze filhos que deram origem às doze tribos de Israel. Mais tarde, elas se transformaram na grande nação. Que leva o nome do neto de Abraão. Podemos dizer que Israel era a igreja de Deus no deserto e em todo o Antigo Testamento. O mais impressionante é que o povo de Israel, povo de Deus, guardava os Dez Mandamentos, esperava também o advento do Messias e guardava o sétimo dia, o sábado. Aqui também podemos afirmar que o povo de Israel era adventista do sétimo dia. Amém? Chegou a plenitude dos tempos e Nosso Senhor Jesus Cristo, pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria. Quando lemos sobre a vida de Jesus, percebemos que ele guardava todos os mandamentos de Deus João 15, verso 10 e Mateus 5, 17. Jesus guardava também o santo sábado está em Lucas 4, verso 16. Quando Nosso Senhor curava as pessoas no dia de sábado, Estavam nos ensinando que o sétimo dia é dia de cura, de libertação e é o dia da alegria, pois uma pessoa que era curada no sábado jamais iria esquecer esse dia por ter sido o dia em que a tristeza se transformou em alegria. Jesus, Maria e os apóstolos guardavam os dez mandamentos. É bom lembrar que Jesus era judeu. Jesus estabeleceu o cristianismo e este deveria passar por sete fases. Nos capítulos 1, 2 e 3, o Apocalipse fala dessas fases quando descreve as sete igrejas. Éfeso, a primeira fase, foi do ano 31 até o ano 100 d.C. A segunda, chamada Esmirna, representa o período do ano 100 ao ano 313. Até então, a verdade dos tempos dos profetas continuava firme, apesar das perseguições e lutas dos cristãos. A partir de 313 até 538, a fase de Pérgamo, aconteceram coisas horríveis, como a tentativa de mudança do quarto mandamento, que requer a guarda do sábado, para o primeiro dia da semana, que apresenta o domingo como dia santo. Isso se deu no dia 7 de março do ano 321, por decreto do imperador romano Constantino o Grande. Por volta do ano 380, Constantino e Teodócio estabeleceram as bases doutrinárias. Para o surgimento do catolicismo, que mais tarde confirmou o domingo como dia do Senhor e colocou isto no mandamento do catecismo romano. Esse decreto foi aceito e é seguido até hoje pelos protestantes em geral. No ano 538, o bispo de Roma recebeu a autoridade suprema para dominar não apenas religiosamente, como politicamente. Assim começou a perseguição da Idade Média que se estendeu até o ano 1798 depois de Cristo. Esse período é apresentado no Apocalipse como Tiatira, ou a fase escura da história cristã, porque a verdade foi lançada por terra e a mentira prosperou. Como dizia o profeta Daniel no capítulo 7, versículo 25, também no capítulo 8, verso 12 e no 7, verso 21. O profeta João também confirma isso em Apocalipse 12, 6 e 12, 17. Neste período, a igreja verdadeira, que seguiu os princípios de Deus, de Adão e Eva, do povo de Israel e de Jesus e os apóstolos, fugiu para o deserto e a verdade foi preservada pelo pequeno povo de Deus. Na sequência, a igreja viveu as fases de Sardes, Filadélfia e agora vive o período de Laodiceia. No ano de 1844, Deus levantou a Igreja Adventista do Sétimo Dia. Na mesma ocasião, Deus despertou outras pessoas ao redor do mundo para o processo de restauração da verdade. Este movimento profético tem como objetivo levar a salvação a todas as pessoas e apresentar a verdade restaurada a todos os povos, nações, tribos e línguas. Hoje, a verdade sobre o advento de Jesus e o sétimo dia da semana, o santo sábado do Senhor, que era a crença do povo de Deus desde o Jardim do Éden, está sendo ensinada a todas as pessoas. Jesus está chamando você para fazer parte da igreja verdadeira. Venha, abra seu coração, tome uma decisão e faça parte do povo de Deus. É através do batismo. Que alguém se torna membro da Igreja Adventista. Se esta é a sua decisão, procure um templo da Igreja Adventista do sétimo dia mais próximo de você, conclua os estudos bíblicos e seja batizada, seja batizado para a honra e glória de Deus. Em Apocalipse 3:20 está escrito: Eis que estou à porta e bato. Se você ouvir a voz de Deus e abrir-lhe o coração, ele vai entrar em sua vida e transformá-la para sempre. Amém? Agora chegou o momento da oração. Eu convido você a orar comigo nesse momento. Mas para você entender uma coisa que eu acho que ficou uma dúvida na sua cabeça, eu quero dizer o seguinte: quando eu disse que Adão e Eva, os profetas e o povo de Israel eram adventistas do sétimo dia, só quero que você entenda uma coisa: eram adventistas porque esperavam a vinda do Messias. Quem aguarda a vinda de Jesus, a volta de Jesus, é adventista. Do sétimo dia, porque eles guardavam o sábado. Entendeu agora? E é por isso que nós somos adventistas do sétimo dia. E é por isso que vamos orar agora, para que a sua decisão seja selada pelo Espírito Santo para sempre. E para esta oração, eu convido você a ajoelhar-se comigo. Oremos. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, obrigado porque hoje estudamos um pouco mais a Tua palavra. Obrigado porque, ao analisarmos a questão do verdadeiro ou falso, verdadeira ou falsa, nós podemos entender que o Senhor tem um caminho verdadeiro, uma igreja verdadeira. E nós desejamos fazer parte desta igreja e andar neste caminho. Nós cremos de todo o coração que Jesus Cristo vai voltar, ele há de vir nos buscar. Mas antes que ele volte, nós desejamos voltar para ele, obedecendo os teus mandamentos, guardando o santo dia do Senhor. E é justamente essa decisão que essa pessoa tomou agora. E eu, como pastor, como ministro do Evangelho, Entrego esta mulher, este homem, esta pessoa em tuas mãos. Aceite, Senhor, esta decisão. Registra essa atitude no teu livro e que o teu Espírito cele para sempre. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Diga-me com quem você anda e eu lhe direi quem você é. Passou por alguns ajustes modernos, especialmente utilizados pelos jovens, ficando mais ou menos assim. Deixa eu ver as marcas que você usa de roupas ou sapatos que eu direi quem você é. O neuromarketing é uma das linhas de estudos recentes ligada ao poder da comunicação de massa. Estes estudos medem, por exemplo, as reações cerebrais de uma pessoa ao ser exposta a uma determinada marca. Em uma pesquisa, duas marcas conhecidas de refrigerantes foram comparadas pelo sabor. Em garrafas sem o rótulo, a marca A foi considerada mais gostosa que a marca concorrente. Já na segunda etapa da pesquisa, agora com os respectivos rótulos, a marca B com um alto índice foi considerada a mais saborosa. Veja como as pessoas se identificam com uma marca. Deus também deixou uma marca divina para identificar seu povo e para que seu povo se identificasse com ele. O selo de Deus está registrado nos dez mandamentos, e este é o último tema desta série especial. Olá, tudo bem? O tema de hoje vai mudar sua vida para sempre. Deus tem um povo na terra, e esse povo tem uma marca, um sinal. Os fazendeiros costumam marcar seus animais com as iniciais de seus nomes, para que consigam identificar quais são os seus diante dos outros animais da fazenda vizinha. Os, as grandes empresas têm grandes marcas, como a Nike. General Motors, Microsoft e outras. Deus também tem sua marca, seu selo, seu sinal. Jesus disse que nem todo aquele que diz Senhor, Senhor vai entrar no reino dos céus. Então pergunto: como saber quem vai entrar no reino de Deus? É justamente aqui que entra a importância de saber qual é o selo de Deus. Você quer receber o selo de Deus desse Deus vivo? Deseja ter a marca da vitória? Quer esta bênção? Então prepare-se para fazer uma grande descoberta a partir de agora. No livro do Apocalipse encontramos o selo de Deus e o sinal da besta. Vejamos o que diz Apocalipse 7, versos de 1 a 3: Abra sua Bíblia e leia comigo. Depois disto, vi quatro anjos em pé nos quatro cantos da Terra. Conservando seguros os quatro ventos da terra, para que nenhum vento soprasse sobre a terra, nem sobre o mar, nem sobre árvore alguma. Verso 2: Vi outro anjo que subia do nascente do sol, tendo o selo do Deus vivo, e clamou em grande voz aos quatro anjos, aqueles aos quais fora dado fazer dano à terra e ao mar, dizendo: Não danifiqueis nem a terra, nem o mar, nem as árvores, até selarmos na fronte os servos do nosso Deus. Por que Deus está assegurando os ventos e protegendo as pessoas? Será que as pessoas são tão fiéis e honestas... que Deus resolveu dar um prêmio a todas? Claro que não. Os seres humanos são maus e tremendamente pecadores. Por que Deus está protegendo as pessoas, então? Acompanhe a resposta no Apocalipse. Aqui, você percebe que enquanto os quatro anjos... Seguram os ventos, isto é, protegem a terra, aparece outro anjo e clama aos quatro que segurem um pouco mais os ventos, pois ele tem uma mensagem para toda a humanidade. Ele traz consigo o selo do Deus vivo para selar na fronte os servos do Deus vivo. Podemos afirmar que o mundo ainda está de pé, porque Deus quer que as pessoas sinceras conheçam a verdade e recebam o selo de Deus. Pergunto, onde está o selo de Deus? Abra a Bíblia Sagrada em Isaías 8:16 e vamos ver o que está escrito em Isaías 8:16. Acompanhe comigo as palavras da boca de Deus escritas pelo profeta Isaías. Diz a palavra: "Resguarda o testemunho, sela a lei no coração dos meus discípulos. Quando a Bíblia diz sela a lei, está mostrando que o selo de Deus está na santa lei de Deus. Quais são as características de um selo? Antigamente, os reis usavam um anel para carimbar ou selar as cartas enviadas aos reinos vizinhos. Nesse anel estava o nome do rei, o cargo e o território de domínio daquele rei, conforme aparece em Stair, verso 12, portanto, um selo precisa trazer o nome, a função e o território de domínio. Vejamos agora qual dos dez mandamentos traz as três características de um selo. Abra sua Bíblia em Êxodo 20, de 1 a 17, e vamos ler a Santa Lei de Deus. Você vai perceber, conforme nós já estudamos os dez mandamentos, o seguinte: os primeiros três mandamentos. Apresentam o nome de Deus, mas não apresentam as outras duas características de um selo. Os seis últimos mandamentos não apresentam nenhuma característica do selo de Deus. Somente o quarto mandamento que fala sobre o sábado e apresenta as três características do selo de Deus. Vamos ler juntos o quarto mandamento que aparece em Êxodo 20, de 8 a 11, e diz assim: Lembra-te do dia de sábado. Para o santificar. Seis dias trabalharás e farás toda a tua obra. Mas o sétimo dia é o sábado do Senhor teu Deus. Para um pouquinho aí. Senhor teu Deus. Aí aparece o nome de Deus, entendeu? Depois continua. Não farás nenhum trabalho, nem tu, nem teu filho, nem tua filha, nem teu servo, nem tua serva, nem teu animal, nem o estrangeiro que está dentro das tuas portas. Porque em seis dias. Fez o Senhor, atenção, em seis dias fez o Senhor. Se ele fez, Ele criou. Portanto, descobrimos o cargo de Deus, Criador, os céus e a terra, o mar e tudo que neles há. E ao sétimo dia descansou. Por isso o Senhor abençoou o dia de sábado e o santificou. Você percebeu no finalzinho do mandamento que diz: céus, terra, mar e tudo que neles há, aí está o território. A extensão que Deus domina. Portanto, Ele é Deus do céu, da terra, ou seja, de todo o universo. O mandamento que fala sobre a santificação do sábado é o único que apresenta Deus como Criador de todo o universo. Ou seja, o sábado tem as características de um selo. O sábado é o sinal de Deus. O sábado é a marca de Deus. Em Ezequiel 20, versos 12 e 20, encontramos a confirmação desta importante verdade. Lá diz: Santificai os meus sábados, pois servirão de sinal entre mim e vós, para que saibais que eu sou o Senhor vosso Deus. Percebeu que a santificação do santo sábado serve de sinal entre Deus e seu povo? Nem todo aquele que diz Senhor, Senhor entrará no reino de Deus. É preciso ter o selo de Deus, do Deus vivo, ou seja, guardar o santo sábado do Senhor. Amém? Quem guardou o sábado na história? Deus fez o mundo em seis dias e no sétimo descansou, abençoou e santificou. Os profetas do Antigo Testamento também guardaram o sábado: Jesus Cristo, a Virgem Maria, os Doze Apóstolos, o Apóstolo Paulo, as mulheres santas. Todos os servos de Deus guardaram o sábado. Eu pergunto, e você? Deus quer colocar o selo em sua fronte, ou seja, em seu entendimento. Este é um culto racional, conforme Romanos 12, versos 1 e 2. A besta do Apocalipse tentou criar sua marca e, para isto, adulterou a guarda do sábado, que é o selo de Deus. E promoveu a guarda do domingo, que passou a ser a sua marca, a marca da besta, como sinal de sua apostasia. Hoje, Deus está fazendo esta grande revelação em sua vida. Você deseja receber o selo de Deus? Você quer ser mais feliz a partir de agora? Você quer a vida eterna? Então venha e receba as bênçãos de Deus. Deus descansou nesse dia de sábado. Para mostrar que o sábado é o dia de descanso físico, mental e espiritual. Deus abençoou o sábado para mostrar que este é o dia cheio de bênçãos. Deus santificou o sábado para mostrar que este é o verdadeiro dia santo. Venha descansar, venha receber as bênçãos de Deus, as bênçãos sabáticas, das mãos do próprio Criador. Venha receber a verdadeira santificação. Chegamos ao fim desta série de estudos bíblicos. Procure agora seguir aquilo que nós estudamos aqui. Procure um templo da Igreja Adventista do Sétimo Dia, aquele que está mais perto da sua casa, mais perto de você, e faça mais estudos bíblicos. Mais, prepare-se para o Santo Batismo. Jesus disse: Quem crer em tudo isso que nós estudamos e for batizado será salvo. Eu pergunto: Você crê? Aceita os dez mandamentos que estudamos nesse seminário? Então, aceite o batismo, prepare-se e seja membro da família de Deus. Essa é a sua decisão? Então, meus parabéns. Parabéns por essa decisão acertada. Seja bem-vinda, seja bem-vindo ao povo de Deus, povo que se prepara para a breve volta do Senhor Jesus. E agora, encerrando esse seminário, eu convido você a fazer uma oração, uma oração de entrega, para que você receba o selo de Deus e não o selo da besta, para que você esteja preparado, preparada, para estar à direita de Jesus quando Ele voltar e para você ouvir aquelas palavras lindas: vinde e recebei a vida eterna. É esse o seu desejo? É essa a sua decisão? Então vamos nos ajoelhar e vamos falar com Deus. Senhor nosso Deus, ao fim desse estudo, desta série, tenho certeza que o Espírito Santo falou ao coração de cada pessoa que nos acompanhou de uma forma ou de outra. Que nesse instante o poder do Senhor se manifeste na vida desta pessoa. Que ao entender a tua palavra, esta pessoa entregue a vida ao Senhor Jesus e que pelo poder da graça pelo poder do sangue de Jesus, pelo poder do Espírito Santo, essa pessoa comece hoje uma nova vida. Que haja cura espiritual, libertação, conversão e salvação. Com a certeza que o Senhor está nos ouvindo, com a certeza de que as bênçãos do Senhor estão sobre nós, eu, como pastor, entrego esta pessoa em tuas mãos e quero te agradecer. Todos os milagres. Em nome do Senhor Jesus. Amém.